Muito bem, meus queridos, estamos ao vivo no Audio Esportes, ao vivo para vocês, no segundo episódio. A gente hoje tem na nossa mesa composta novamente com o Fábio do meu lado. E aí, Fábio, pega na minha mão, macho. O Márcio na minha frente. Tamo junto, garoto. E, cara, é um prazer enorme estar à frente dessa fera aqui, cara. Tô até meio trêmulo, porque o cara... Prazer todo meu, rapaz. O cara fez muito pela gente no Rumeirão, já chorei, já ri muito com esse cara aqui no Rumeirão. Cara, muito, muito, desculpa a palavra, foda. É Assisinho, verdade. Prazer, irmão. Seja bem-vindo. Obrigado. Seja bem-vindo, beleza? Beleza. Abrindo espaço aqui pra gente falar dos nossos patrocinadores, do nosso patrocinador, a Multicor Tintas. Multicor Tintas. Com trabalho especializada em tintas imobiliárias automotivas. Em toda afinidade de tintas você encontra lá acessórios para pintura, não é isso, Fábio? Sim. Acessórios para pintura e trabalham com delivery também. Olha aí, se você está na sua obra um pouco ocupado demais, que obra ocupa muito, não é isso, Marcos? É. Ocupa bastante, você toma um pouco do seu tempo. É só pedir no fone... 9690-5150, Multicor Tintas. Aqui você encontra a melhor equipe para melhor lhe atender, sem dúvida, não é isso, Fábio? Exatamente. Galera lá é top. Muito sempre... preço e muita qualidade, né? Demais. Tá, e a partir de hoje vai tá com a gente aí, né? Na hora. Parceiro fixo que vai... Isso. Fortalecendo para manter nosso trabalho no ar. Manda um abraço para os funcionários, né? Toda a equipe da Exatamente. Multicor Tintas, que está aí colaborando com o nosso podcast. Beleza. Vamos dar seguimento ao nosso podcast. Dizer também que quem quiser fazer parte desse projeto junto com a gente, e está patrocinando a gente, quiser somar aqui com a gente, nossas portas estão abertas. Na verdade, a gente precisa, né? Nós queremos divulgar sua marca. É importante hoje a nova ideia da comunicação, é o podcast, e a gente está entrando nessa com a equipe maravilhosa. Temos aqui até um nossos amigos representantes aqui também do nosso podcast, o Berg Nascimento está aqui, grande amigo também que faz parte da nossa mesa. E nós queremos convidar você, que é empresário, você que é comerciante, quiser patrocinar, quiser apoiar esse projeto maravilhoso, sinta-se convidado para estar conosco. Beleza. Importante ressaltar que essa ideia do podcast não atinge só região, né? É nacional, mundial, é uma coisa que tá no momento, nas mídias sociais, que tá no topo é podcast. Então, é um projeto novo, primeiro podcast de esporte da região. Viajando, né? Cariri. Então, exatamente. Você que é empresário da região, vamos apoiar aí que vamos crescer junto. Na hora. Da continuidade. João Vitor, o QR Code tá na tela? Tá sim. Galera, o QR Code tá aqui na tela para você que quer apoiar a nossa ideia, seja com qualquer valor, aponta a câmera do seu celular pro QR Code e doa pra gente qualquer quantia, será muito bem-vinda, beleza? Começando na entrevista com o nosso... Com a Cizinho aqui, queria perguntar a ele de onde, como surgiu essa vontade de iniciar no futebol, como foi, tem alguma inspiração no futebol que te deu o início? Rapaz, acho que a gente já nasce com dom, né? Acho que cada um acho que vem com... No meu caso, não foi eu. A gente já vem com... Eu acho que futebol é dom, a gente até brinca, né? Tem gente que aprende a jogar, e hoje futebol tem muita gente hoje que tá aqui porque se dedicou. Às vezes você tem uma deficiência, até treinou mais que o outro, tá mais. Mas eu acho que desde pequeno, só ir pro colégio se fosse com uma bola. Se não tivesse uma bola dentro da bolsa. No dia da educação física, não gostava de praticar outro esporte, né? Nada, era só bola. O professor bola chegava lá montando a rede do vôlei, o cara já fazia cara feia, já fazia. Não vai ter bola, não vai ter bola. Estudar aqui é bom, estudava, Cizinho? Não, eu vou mentir pra vocês. Eu só fiz até a sétima série. Meu negócio foi só bola mesmo, e graças a Deus consegui realizar meu sonho. Mas lá no colégio, você chegou a participar dos programas esportivos da cidade, jejuns, festal, essas... Na minha época eu não tinha os jejuns ainda, né? Depois que eu parei de estudar para poder me dedicar no futebol, aí foi onde começou jejuns. Mas tinha alguma competição que levava era outro nome? Era só interclasse.
A gente tinha as interclasses que era sala contra sala, dentro, né? Dentro do próprio colégio, dentro, né? Do próprio colégio. Você é natural aqui de Juazeiro? Sim, nascido e criado aqui na terrinha do nosso padrinho. Oh, que maravilha. Onde é que você estudava nesse tempo aí? Que eu estudava no José Monteiro. José Monteiro. José Monteiro de Macedo, ali no bairro de Bento Santana. De Bento Santana. Que até hoje ainda moro lá ainda, né? Mora no bairro, mas ainda hoje, até né? hoje. Bairro de Bento Santana, que é conhecido como Antigas Malvas. Então você já é oriundo do futsal. Eu não sou muito fã, não. Meu negócio sempre foi campo mesmo, né? Porque sempre de primeiro era futsal, para depois ir pro campo. Pro campo, isso. Mas na minha época, não. Eu só fui só direto mesmo pro campo. Futebol foi muito pouco mesmo. Salão foi pouco demais. Mas eu fui logo campo mesmo. E como é que começou a sua trajetória, né? Mesmo tempo aí de adolescente para já entrar na fase... Né, juventude, adulta, como é que começou o Assisinho no futebol? Começou na várzea, no sítio, num clube menor? É, isso aí começou em 2004. Tava jogando ali hoje no Pente Sinal, que é perto da Vila Três Maria. Sim. É, tava o Ebinho, o Cantarelli, tinha mais uns outros lá. Acho que o auxiliar do Flávio hoje, que é o Elinho. Tá tudo lá e nesse dia eu me destaquei, fiz 2 gols a partida. Acabou o jogo, me chamaram. Aí disse... Tu é da onde? Eu sou daqui mesmo. Quer fazer um teste no Guarani? Eu digo, eu vou. Quando ele disse, já amanhã. Aí o treinador era o Rony. Pouca pressão, né? O treinador era o Rony, aqui mesmo na região. Aí eu cheguei, aí me botaram no coletivo, né? Aí eu tava instruído no coletivo já com 16 anos. Sabe, não, bota. Vamos dar aqui logo com a gente logo. Aí era Cantarelli, Massalã, Cabal, João Neto. Capoeira, goleiro, peguei essa galera todinha aí. Aí daí já fiquei no Guarani, aí fiquei 2 anos, depois daí começou. Então seu primeiro contato com o profissional foi no Guarani? Foi no Guarani, 2004. Quem era esse olheiro, esse treinador que você falou aí, perdão? O Rony. Mas quem foi que te observou nesse dia, especificamente? Ele mesmo. Foi ele mesmo? Foi o Rony. Rony Araújo, né? Isso? Esse Rony Araújo. Ele era o treinador na época da gente. Né? E só você que subiu nessa época aí, que você falou de pessoas conhecidas, né? Nessa época que eu cheguei, já tinha, cheguei, né? Tinha Netinho, já de Barbalha, sim. Irmão do Arthur, tinha o Dodó, aí o Márcio Tarrafas. Aí ali daquela turma ali sumiu, surgiu, né? Aí cada um foi saindo para um lado, para o outro. Aí eu fui para o Icasa, aí do Icasa eu desci para a base de novo, depois fui para o profissional, aí do profissional eu fui prestado para o Crato. Aí dali foi onde foi... acessou na minha carreira. Então, começou mesmo foi no Crato, né? Assim, eu agradeço os times aqui da região, né? O Icasa, o Guarani, que me deu a oportunidade, mas a oportunidade mesmo, assim, que abriu as portas pra mim foi o Crato. Foi o Crato. Então, primeiro jogo profissional foi com o Crato ou foi com o Guarani? Não, foi com o Guarani. Foi com o Guarani. Com o Guarani, eu acho que eu tenho até um receio, assim, de falar, né? Mas vou falar, né? Treinador é Severo. Sim. Conheci demais. Aí, esquerdinha de Barbalha, sentiu, ele era lateral esquerdo, né? E eu tava no banco com 16 anos. E nós ganhamos 2-0 do Ceará. Aí o Severo me chama e me bota no jogo de lateral esquerdo. Eu faço um pênalti e trago um gol. Rapaz! Olha só o que ele foi recordar, né? Com 2005, cara. Isso daí. Né? Não, mas faz parte, né? Faz Cheguei parte. Em casa, minha mãe tá até assistindo a gente. Vou dar um abraço pra ela aí. Mãe, te amo. Minhas filhas, meu pai, minha. Minhas irmãs estão todas acompanhando nós lá, o Berco conheceu minha família, minha esposa. Até como eu cheguei em casa chorando, né? Eu digo, a mãe disse, o que foi, meu filho? Mãe, entreguei 2 gols hoje, mãe, aí todo com o Ceará, amanhã não sou. Mãe, não, meu filho, quer parar de jogar? Quer desistir? Eu tô aqui. Eu digo, não, mãe, no primeiro baque a gente para logo, não, vamos esperar o segundo. Aí, graças a Deus, não teve o segundo, não. O segundo foi só alegria. Aí daí, do Guarani, você jogou quantos jogos? Que já foi para a equipe do Icasa, você falou. Joguei 3 jogos, profissional 2005, aí 2006 fui pro Icasa, acho que joguei 2, aí 2007 joguei mais 3 pelo Icasa, aí 2008 eu não fui aproveitado, aí fiquei treinando, que era o separado. Arnaldo Lira, treinador, fiquei treinando separado, aí daí eu surgiu o Crato, o Crato não tinha recurso, não tinha dinheiro para investir, aí pegou muita gente da região, eu, Davi, Paulo Sérgio, eu investi nos meninos lá na cidade lá, o Carlão, que tá hoje no Cariri, o volante. A gente fizemos uma base dali e dali nós demos aquela arrancada, né? Subimos o Crato com 10 anos que não subia pra série A do Cearense. Aí eu fui artilheiro com 16 gols.
Aí dali eu voltei em casa, já voltei com um pouco de respaldo, né? Já com o Flávio Araújo, 2009, aí de 2009 a gente subiu pra Série C. Ou pra Série B. Demos um salto ali, aí fomos. Em casa começou a voar, né? Nossos gramados. Aí, essa foi a sua fase mais espetacular ou você considera uma outra fase maior na sua carreira? Assim, a minha exceção começou em 2010. Com o Icasa. Com o Icasa. Exceção assim, né? Vamos botar 2009, né? Quando eu comecei a me destacar, mas como eu cheguei na Série B, que foi nacional, né? Nível nacional. Aí sim, aí quando eu começou a minha exceção, que eu me senti já outra pessoa, né? Já ser todo mais dia cabeça, mais já cabeça, tava bem, já tava concentrado. Já ia ser pai da primeira menina que eu tenho, ia ser pai e tudo. Aí já foi mais mudando, aí tive que abdicar de muitas coisas. É, de resenha, de você não ter mais, poder estar mais numa esquina, naquilo que você fazia no dia a dia, né? Foi abdicando. Também jogador, você tem que abdicar muitas coisas, isso eu falo para todo mundo hoje. Você tem que traçar uma meta, como eu tracei na minha vida, e eu digo a todo mundo que eu sou um cara bem realizado, consegui meus sonhos. Digo a todo mundo, se você trajetar uma hora, você vai dar um passo para trás, que isso é normal na carreira do jogador. Mas você tem que saber dar um passo para trás para dar um salto lá na frente. Para dar 10, exatamente. Ou 15, 20 a mais. Isso aí aconteceu comigo, mas isso aí daí em 2010, aí eu fui... Deslanchou. Né, foi, aí fiz um bocado de gol na Série B, aí fui para São Paulo, aí virei, me senti jogador de verdade. Então, diz, né? Por falar em 2010, que time era aquele, hein? Cara, para mim, né, teve o de 2013, né, que os caras quase subiram, mas para mim, eu como que eu acompanho em casa, assim, desde... Vamos estar desde 2006, né? Que eu nunca vi um time de toda qualidade técnica daquele tanto que a gente tinha, não. A gente tinha um time, além de ser unido, com muito qualidade técnica. Técnica e competitivo lá em cima. Entrosamento. Né? A gente já sabia o que. Pensamento, parece que nós já sabíamos um pensamento um do outro. Eu, o Xuxa, o Guto, o Marciano, o Pantico, né? Eu tinha o André Neres. André Neres. Ali, infelizmente faleceu, né? Faleceu, E só rodava todo mundo, e o Flávio não me tirava, né? Que eu era o... chamava válvula de escape. Naquela época eu voando, novinho. Tava voando mesmo. Cidade, né? Passava por cima. Que bom. Assisinho, a gente sabe da... Assim, do pouco incentivo da nossa região, do esporte. Me conta um pouco de como foi tua entrada no esporte, nos principais clubes. Entendendo? Foi um pouco difícil? Tu teve algum tipo de dificuldades? Rapaz, eu até brinco hoje, né? De primeiro, na nossa época, era difícil demais a gente ter uma oportunidade. De primeiro, você tinha que ir lá e bater na porta do clube. Aí lá, hoje não, hoje é o clube que vai na sua casa, né? E na minha época era muito difícil. Aí, só quem ficava é quem tinha qualidade mesmo, né? Naquela época. Eu digo que se naquela época o futebol fosse hoje, as qualidades que naquela época tinha, o Cantarelo, o Massalã, era o próprio Cabal, que é o preparador físico de Washington, ou preparador de goleiro de Washington, os caras de alto nível, naquela época o futebol não era tão valorizado como é hoje, né? Sim. E muito difícil. Eu digo assim, às vezes, até muita gente, eu errei muita sorte na minha vida. Mas também a sorte às vezes ela bate, mas tem que saber aproveitar. Não, sorte não, sorte sim. Eu digo que eu tive sorte na minha vida, eu posso dizer isso, porque eu estraguei muita pundada, né? Eu tive muita pundada e deixei, às vezes, elas escapar, mas como se chega aquela hora, é a última, eu consegui encaixar, pensei, eu digo, é a última minha pundada, e foi daí onde abdiquei das mãos, das minhas coisas que eu gostava de fazer no dia a dia, e consegui chegar, eu não cheguei. Mas hoje o futebol para mim tá mais fácil, porque... Na minha época. Antes, né? Essa deixa do Neco, né, vai principalmente para os clubes aqui fora da região do Cariri. Quando você chegou lá no Ceará, lá no Fortaleza, ou até mesmo na equipe de São Paulo, em Botafogo, você atuou, enfim. Como era a relação? Ah, esse jogador aí que veio lá do Ceará, se destacou no time do Icasa, ninguém conhecia, será se ele vai render? Houve isso, esse tipo de preconceito? Acho que... houve, né? Não vou dizer que não houve, porque sempre
na nossa época era muito difícil o jogador sair daqui para ir para São Paulo, né? Sim. E eu mesmo lá do nosso Ceará, no time do Botafogo, só tinha eu, né? Mas pegou um grupo muito bom, Rodrigo Pontes, Andrezinho, Anselmo, os caras já... E os caras me chamavam lá do Matuto, né? É. Já ia perguntar se tinha muito bullying cearense quando chegou por ali. Aí dali foram vendo, aí cara de guerra, vamos ver o Matuto, vamos botar o Matuto em campo, né? É. Aí dali, errei a brincadeira, sempre como no futebol, na gira, né? Sempre soube conquistar todo mundo, sempre fui uma pessoa séria dentro do futebol, dentro do meu trabalho. E daí, o primeiro coletivo que solta, eu vou lá e faço o fumeto do robusto no coletivo, os caras, porra, eu... O cara é bom. O Matutinho aí parece que vamos ver pra ficar. Aí daí começou, né? Aí fiquei, pronto. Aí já ganhei um nome em São Paulo, na edição do Botafogo. Fui pro Guarani de Campinas, né? Aí não tive muita oportunidade lá. Aí foi onde eu digo, né? Que eu tenho que dar um passo atrás. Onde eu dei um passo atrás pra vir pro Oeste. Aí do Oeste eu voltei pra cá, que foi pra região. Que maravilha. A trajetória. Você tá acompanhando a gente? Você tá vendo aí a trajetória do Assisinho, ex-atleta, hoje está no Guarani, na comissão técnica, né? E a gente fica feliz, né? Por um juazeirense que trilhou aí esse caminho difícil, mas chegou, né? Graças a Deus, ao sucesso, jogando aí em equipes aqui do estado do Ceará, grande parte, né? O que é bem difícil, né? O Beck está aqui, também é ex-atleta de futebol. A gente sabe que é difícil, né? Você jogar, principalmente nos rivais, né? É. Ceará e Fortaleza. E eu acho que o... E casa Guarani. E casa Guarani, aqui na nossa região. E ele foi ídolo em todos eles, na minha humilde opinião, né? Você também considera isso dessas grandes equipes? Eu acho que sim, né? Vamos falar primeiro daqui da região, acho que sim. Guarani e casa, eu acho que eu deixei um legado legal e quero deixar agora como auxiliar, e Fortaleza e Ceará, assim, né, todo mundo fala, você é quem? O olho brilha quando ele fala Fortaleza e Ceará. Sou dois, né, mas assim, no Fortaleza eu acho que foi quando eu vivi uma fase da minha carreira, eu acho que foi isso. O ápice, né, fiz muito gol. O auge, né. Tava num momento da minha vida também, tudo dava certo, aí fui pro... Tá aparecendo as propostas pra mim, aí briguei com o Hélio dos Anjos, que era o treinador, queria sair, queria ir pro esporte e tal. Aí não, fica aí que no final do ano vai aparecer coisa boa pra você. Aí fiquei, aí nós não subimos, né? E eu queria renovar com o Fortaleza, eu queria fazer um contrato de 3 anos. Eu quero um contrato de 3 anos pra mim fazer uma vida boa pra minha mãe, pra minha família e tudo. Aí eles disseram, a gente vai fazer o seu contrato de 3 anos. Aí eu fiquei feliz. Aí quando chegou na reta final, os caras, não, a gente não vai fazer, não, a gente não tem condições pagadas, sei o quê, não sei o quê. O clube não subiu, a gente não tem recurso, na Série C novamente. Eu digo, pô. E o ídolo da torcida era um dos ídolos, né? Não sei se hoje entrada assim ainda. Porque aí eu fui só pular, que se chama pula de um... É só pular o muro. Pulou, né? O muro do quintal. Aí, então foi em dezembro, os caras me anunciam no Ceará. Aí no Ceará foi onde eu ganhei títulos, né? Eu fico assim um pouco, eu digo que eu sou mais ídolo do Ceará, porque eu ganhei título, né? É o que marca, né? É o que marca. É o que marca. No Fortaleza eu fiz muitos gols, sou o 7º artilheiro do Fortaleza hoje. Né? Aí, mas... Título que eu mais queria, que era o acesso, que era na época era o sonho, que a torcida do Fortaleza, a gente não conseguiu. Aí, por isso é que eu digo que hoje eu sou mais ídolo no Ceará, por causa dos títulos, né? E também fiquei marcado também na história do Fortaleza, que eu faço o gol aos 45, né? É. E o cara falou o gol aos 47. Aí eu fiquei marcado por isso, né? Do dois lados, né? Eu acho que eu todos por dois. Mas nesse pulo do muro, assim, houve alguma discussão? Tu teve algum problema da diretoria do Fortaleza vim falar contigo e tipo, dizer alguma coisa contigo? Ah, como é que tu faz isso com a gente? Saindo... Não, eu sempre fui, nas minhas coisas, sempre fui muito transparente, né? Quando foi pra mim, como eu pedi a renovação com Fortaleza, que eles aceitaram, quando chegou o final do ano eles não cumpriram, eu também falei, eu digo, ó, eu tô indo pro Ceará. Os caras, você não é louco, você não é doido, tá? Então tá bom, você, o contrato acaba dia 30 de dezembro, ou de novembro, e eu tô apresentando o Ceará. Ah, você não é doido não fazer isso não, rapaz, não sei o quê. Então renova comigo. Aí os caras não voltaram, não acreditaram, né? Aí quando foi dia 2, Evandro Leitão me liga. Liga pra mim, liga pro meu empresário. Diz, como é, tá tudo certo, eu digo por mim. Eles estão pegando o voo e vem. Quero te apresentar aqui hoje à tarde.
Eu saí daqui, fui, me apresentei à tarde, me apresentei o telefone, tocou à noite. Era o, na época era o Jorge Mota. Aí, rapaz, você é doido mesmo. Eu digo, não, agora minha vida é cheia de desafio. A gente tem que desafiar a própria vida da gente mesmo, né? Dentro Exatamente. Do futebol, a gente tem que procurar algo melhor. Então, pra mim, eu acho que pra mim hoje o Ceará é o melhor. Tô, também o Ceará tá na segunda divisão, né? Aí eu tô aí realizando mais um sonho, né? Porque como eu trajetei na minha vida, era jogar um grande da capital. Eu sempre dizia a minha mãe e meu pai, né? Ó, pai, eu quero jogar um grande da capital. Acabou jogando os dois. Joguei os três, né? Os três, né? Ferroviário também, na verdade. Aí fui vice-campeão duas vezes pelo... Não, fui vice-campeão pelo Ceará e vice-campeão pelo Ferroviário. Não tive o prazer de jogar uma final pelo Fortaleza, né? A gente foi eliminado na semifinal pro Ceará, 3-0, a gente perdeu. Eu acho que a torcida do Fortaleza tem raiva disso, que eu nunca fiz um gol no Ceará, né? Ceará. Pelo Fortaleza. E pelo Ceará eu fiz dois. Fez dois. Aí pesa um pouco. Aí deixa eu só ver essa questão que você falou sobre títulos no Ceará, né? Que você conquistou. Então, assim, se chegar lá, você chega lá em Fortaleza, torcedor do Ceará vai aplaudir o Assisinho. É o cara mais famoso, é um ídolo do clube, porque fez um gol contra o rival justamente no final do jogo. Então, eu acho que ele é mais ídolo do Ceará. Olha a polêmica aí que eu tô já levantando aqui pro nosso amigo Assisinho. Exatamente, mas dá pra saber dele. Você já voltou depois de ter atuado pelos dois lá e sentiu essa diferença? Esse calor. Qual foi a torcida que mais te reconheceu e te elogiou e tal? Eu acho que eu tive o prazer de ser elogiado pelas duas, né? Agora sim, como eu estava no Ceará, ou então depois que eu voltei, já como não estava atuando nenhum dos dois, eu acho que quem mais foi o Ceará, assim, né, que me acolheu mesmo. Sempre como eu ia para a praia, ia para o restaurante, tinha muito mais torcedor do Ceará. Do Ceará, me, sabe, é uma foto toda, eu sou vozão, né? Eu chegava também do Fortaleza, até quando me apresentei na apresentação do Fortaleza na loja, ou do Fortaleza não, do Ceará, na loja do Ceará. Chegou três cabos do Fortaleza e entrou pra tirar foto comigo. Também, né? Dentro da loja do Ceará. É um negócio bem legal, cara. Clássico, acho que clássico tem que ser disputado dentro de campo. Fora de campo, acho que a gente tem só torcer mesmo, aplaudir e ver se o melhor, né? E o detalhe também é que você, de certa forma, respeitou as duas torcidas. Você não manchou sua carreira e nem a ligação que você teve nas suas passagens, né? Isso é importante porque às vezes acontece de um jogador atuar por um clube rival do outro, às vezes provoca a torcida. No clássico, como você frisou, você fez gol no Fortaleza atuando pelo Ceará. Então, se você vai e provoca a torcida rival, talvez manchasse essa, né? Essa ligação. Essa ligação. É, como muita gente já fizeram, né? Isso que passaram os dois, fazia o gol e ia provocar. Eu não, eu fiz o gol. Comemorava normal, né? Comemorava sempre com a torcida do Ceará. Não fiz sexto para a torcida do Fortaleza, né? Mesmo na final, como a gente, acho que era o título que a gente, que era o mais importante do Ceará, se não me engano, era aquele gol. Aí, como o Fortaleza jogava pelo empate, que empatou, eu também fiz o gol também, nem molei para a torcida do Fortaleza, respeitei, saí de campo, saí chateado que a gente quer ser campeão. Mas como eu fiz gol, eu sempre comemorei com a minha torcida. Não, a torcida do adversário. Falando um pouquinho em torcida, como foi entrar no Castelão num primeiro clássico? Ceará e Fortaleza. Ai, foi difícil. Foi difícil. Lembrou das origens? É, ali, né? Você vê um clube que você passou, deixou o Marcos, né? Eu acho que vem as lembranças boas, né? Mas também eu tava num time também no mesmo nível. Acho que hoje os dois sempre foram muito competitivos, por isso é que estão hoje onde estão. Mas não vou dizer que bateu a saudade, né? Bateu aquela lembrança, você vendo ali os roupeiros, as pessoas que sempre estavam ali do seu lado, né? Os dois anos que eu tive em Fortaleza. É aquela lembrançazinha, mas aí eu estou vestido em outra camisa, em outro manto, aí você tem que defender o que está dando pão de cada dia dentro da sua casa, né? E pelo Ceará, tive a felicidade, fui feliz, né, de fazer o gol contra o Fortaleza. E eu falei, não comemorei com a torcida, comigo é a torcida do Ceará. Você já falou dessa situação de Ceará e Fortaleza, que pode ter sido, não. Você citou que foi a melhor fase da sua carreira. Nesse momento não chegou nenhum outro clube de forma concreta para fazer uma proposta, um clube do nicho São Paulo, Rio, ali, que a gente...
trata como os maiores do Brasil? Na época de 2015, que foi a sessão que eu estava aqui no Ceará, que a gente foi um campeão como Nordeste, eu sendo o melhor jogador em campo, fui até o melhor jogador considerado da Copa do Nordeste, nós fomos campeão. O Grêmio, né, tinha, até eu falo, né, eu digo assim, futebol é bom, aí às vezes o futebol também ele um pouco traiçoeiro, né? O Grêmio veio atrás, apareceu a situação do Santos, aí eu tinha optado para ir para o Grêmio, apareceu uma posição do México, aí meu empresário, vamos para fora do país, vamos para fora, tal, eu digo, ah, você que escolhe, eu quero o melhor para mim e o melhor para minha família. É o contrato melhor. Ah, o melhor. Tipo, mas a realizar um sonho, que é jogar um dos dois. Joguei os dois. Pô, deixa eu realizar um sonho, jogar um Santos. Tá na hora de alçar voos mais altos. Aí disse, então vamos, deixa a gente resolver. Aí a gente comprou a Copa do Nordeste. O treinador era Silas. Aí Silas chegou e disse, ó, por mim você não vai sair não. Você vai renovar aí por mais 3 anos, você não vai sair. Aí eu disse, pô, professor, mas deixa eu ir que eu quero realizar um sonho lá e tal. Pô, jogar o Grêmio, o Santos. Até fora do país mesmo, aí o Rodrigo hoje, que é o filho do Arthur Goim, né, que teve aí, o Rodrigo, oh, a gente tá quase certo com o Grêmio, só que o Grêmio só quer levar você na quinta rodada. E tem a situação do time do México, que vai lhe dar XXX, e tanto, eu digo, então, eu vou optar pra ir pro Grêmio. Aí, ele, não, vamos pra fora do país, lá é só 3 rodadas você é jogado brasileiro, e o Grêmio quer 5, pra poder, tudo aí, então, veja o que é melhor pra mim. Aí joguei a primeira rodada, aí joguei a terceira, aí ele disse, ó, fechei. A gente joga contra o Paysandu, fechei, X assim, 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 assado. Você vai pra fora do país. Eu digo, oh, coisa linda, pai. É. É, já, isso era que ano? 2015. Aí, infelicidade, fui jogar, que era o último jogo de despedida pelo Ceará. Ninguém sabia, só ia saber como desse o choque, que eu tava sendo o melhor jogador do Ceará, não podia anunciar e tudo. Aí eu fui romper o ligamento cruzado no meu joelho. Nesse jogo, né? Nesse jogo, contra o Paysandu. Contra o Paysandu, certo. Rompi o joelho sozinho. Aí daí foi onde veio o baque na minha vida, né? Acho que daí foi de onde eu comecei a, tipo assim, né? Desgostar não, assim. Tipo, caiu a produção. Caiu, pô, caindo e sempre tinha aquele negócio na cabeça, porra, por que eu, por que isso, aquilo outro, sempre se culpando. Mas depois aceitei de boa, voltei em alto nível em 2016. Aí com Lisca, aí depois fui pro CRB, aí do CRB, aí eu dei umas animadas de novo, aí voltei, não, quero ficar perto de casa. Aí voltei pra essa desanimada foi por conta de quê? Assim, eu perdendo o gosto de jogar? É, foi tipo isso, perdendo, assim, depois que eu tive a lesão, né, eu acho que eu perdi um pouco daquele foco, né, que o jogador precisa, que acho que o jogador hoje, como eu tenho a oportunidade de sempre conversar com meus atletas, hoje com o atleta que eu estou convivendo, né? E sempre como convivi com um atleta, eu sempre pedi para eles botar um foco na vida dele, né? Sempre tentar dar uma vida melhor para alguém que você ama, que você gosta, que é pai, mãe. A sua família, né? Com certeza. E aí eu fui perdendo tipo foco. Não queria, não tinha mais aquele foco de acordar 6 horas da manhã com aquela vontade, eu acordava 7h30. Uhum. Aí não chegava com aquela vontade de treinar. Acabava o treino, eu ficava treinando, era um dos caras que treinava mais no Ceará, no Fortaleza. Tem outra vez no Fortaleza, no Ceará, eu ficava até 7 horas da noite chutando bola. Aí os caras perguntam, porra, o cara foi lá no Fortaleza e jogou, o cara foi lá e jogou, mas você não vê o dia a dia da gente, né? Mas essa lesão atrapalhou tal ponto no seu desempenho? Eu acho que, não, desempenho não, acho que foi mais... Quando você fez a cirurgia, ficou totalmente... Não, fiquei, eu sinto dor no outro joelho, mas não sinto no joelho que foi operado. Mas aí, esse acho voltando, mais mentalmente. Voltando a essa questão para ir para o México, não era isso? Seria? Isso, México. Então, quando você se machucou, automaticamente o pessoal cortou? Já foi vetado. A gente disse, não, aí foi vetado, aí ficou uma possibilidade em aberto. Só que aí depois eles já contrataram o outro no meu lugar. E aí, Rodrigo, aí foi. Mas eu acho também essa que eu digo desanimada, foi mais mentalmente, entendeu? Uhum. Hoje até os caras brincam comigo, pô, 34 anos, já se aposentou. Eu digo, pô, é que quando você perde a vontade de fazer uma coisa, não adianta, você não tá existindo. Perfeito, isso, mano. Aí hoje eu já tenho outro olho, já tenho outro brilho como auxiliar, né? Uma vida que, como eu fiz sucesso no futebol, eu quero fazer nessa área que eu tô atuando agora. Esse assunto, assim, da parte mental do atleta, a gente citou no episódio passado, a gente conversou na mesa com o Austin Luiz, né? E a pergunta é, nesse momento que você teve essa lesão, você teve acompanhamento do clube ou
banco de forma pessoal, alguém para acompanhar teu psicológico e tal? Os clubes já, eu acho que clube grande, né? Como a gente se fala, todo clube grande tem um psicólogo, tem psiquiatra, tem tudo, né? E eu fui acompanhado bem acompanhado mesmo, fui orientado. Mas é aquele negócio, né? Como você, às vezes, como chegar em casa, né? Bater aquela tristeza, eu vendo meus companheiros jogando com a perninha assim pra cima, né? E isso é uma lesão que você sabe que o tempo é 6 meses, no mínimo, né? Eu sabia que eu ia ficar 6 meses sem jogar. E como eu voltei em alto nível, né? Voltei em alto nível, virei capitão do Ceará e tudo, jogando em alto nível com o Lisca e tudo. Aí daí o Lisca sai pra ir pro, se eu não me engano, era atleta, não sei se foi atleta, acho que foi, vai pro atleta goianiense. E daí chega o Celso Soares. Aí daí eu tive um atrito com ele, mas não fora de campo, né? Era o capitão, ele chegou, ó, você não vai ser mais meu capitão, você não tem perfil do meu capitão. Aí eu digo, não, professor, tranquilo, eu quero jogar. Aí tá bom, não, você vai jogar, você vai ser com camisa 11 e tudo, mas você não tem perfil do meu capitão. Eu digo, não, professor, tranquilo. Aí no primeiro jogo ele me levou, no segundo já não me levou mais, aí no terceiro. Aí dali foi caindo de novo, eu treinando pra cair nada, voltar, e eu... Vamos embora. Aí quando cheguei, Evandro, deu pra mim no Ceará, vocês não vão botar ele, eu vou. Cheguei pro CRB. Falei, fui CRB, CRB fui bem acolhido. Ia renovar lá e. Não, quero ir pra perto da minha família. Aí em 2017 voltei. Voltou pra região. Voltei pra região, fui pro Ferroviário, aí fui vice e voltei pro Guarani. Mas você nesse tempo aí tava no CRB, que você saiu do Ceará, foi pro CRB. A sua família sempre te acompanhava? Sempre. Sempre pra todo canto que eu fui, eu levava minha esposa e minha. Mas é a saudade do lugar, da terrinha, dos pais, né? Tudo isso influencia em uma determinada situação, que é um contrato com o Clube X ou o Clube Y, não é isso? Então você ainda estava em alto nível, no CRB, jogando bem, mas foi a opção sua de não querer continuar e querer voltar para atuar aqui no futebol cearense novamente. Isso, foi 2017, não é isso? 2016 para 2017. Eu tinha a opção de renovar com o CRB, e tinha a opção de jogar o Paulista pelo Mujimirim e pro São Bernardo. Aí eu optei e vim pro Ferroviário. Aí eu digo, não, vou apertar minha família, que aí eu ver se eu me... Aí vim pro Ferroviário, aí cheguei no Ferroviário, não encontrei a estrutura que você está acostumado a encontrar em time grande, né? Uhum. Isso conta muito também, você avistar numa estrutura aqui, quando você chega em time pequeno, a estrutura é bem aqui. Aí, como eu cheguei, tomei um susto, aí, não, a gente vai ajeitar, aí fomos vice-campeão, aí eu, voltei pro Guarani. Eu digo, agora eu vou pra minha cidade, agora pra mim tá bom, vou começar ali, pronto, aí vim pro Guarani, fiz uma campanhazinha boa pro Guarani, aí o Osh chegou, aí fizemos outra campanha, eu fui pro Brasiliense. Cheguei em Brasiliense, fiquei 6 meses, aí voltei, fui pro Manaus. Poxa, vida é o tanto de clube, Manaus, né? Foi campeão Manaus, não foi? Não, a gente, na reta final eu saí. Uhum. Eu ia pro 13, e como eu pedi a rescisão lá, os caras me deram a rescisão, e como eu cheguei aqui, aí tinha acabado as inscrições lá. Assisinho, nessa tua passagem pelo futebol paulista, jogando o Campeonato Paulista, qual foi o clube e jogador assim que você meio que, não sei se deu frio na barriga, travou... Um jogador assim que tenha dado mais impacto no futebol nacional? Na época que eu tava, era o Ronaldo Fenômeno, né? Tava no Corinthians. Eu não tive o prazer de jogar contra ele, porque eu sou. Ele pra mim foi o melhor, pra mim, né? Muita gente tem suas opiniões. Pra mim foi o melhor jogador que eu vi jogar na minha vida. Eu sou muito fã dele. E na época que ele joga contra o Botafogo e Ribeirão Preto, ele se aposentou na Rio jogar na quinta, ele se aposentou na terça. Rapaz. Vou pegar a camisa um pouquinho, do viu? Ela tava já no pensamento, vou se ajoelhar, vou pedir a camisa dele. Aí se aposentou. Aí mais de perto mesmo, assim, que deu empate foi o Neymar, né, cara? Ele tava numa sessão 2011, ele, o Ganso, aquele time que... Do Santos, né? A máquina. Elano, Arouca, time massa, né? A gente, Pará. A gente pegamos eles lá na vila, lá dentro, trabalhamos eles também lá dentro, lá. A gente perdemos 2-1, a gente saímos na frente, gol do Anselmo. Aí o Neymar empata e o Ganso vira. É uma seleção, era muito difícil ganhar aqueles. Mas pra mim mesmo, e jogador assim, que eu vi jogar de qualidade, monstro mesmo, foi de perto. Entendeu? Show de bola. A gente vem de fora, como torcedor, como apreciador do futebol, vê que ele já era diferenciado, o Neymar no caso. Mas e pra quem é atleta que tá enfrentando ele? Ele era isso tudo mesmo, era diferenciado, era impossível de parar o cara naquela época? É, naquela época era...
gente já fazia, chamava rodízio. É. Os cabos quatro ali de quatro lá atrás, né? Aí diz, ó, cada um vai dar uma pancada no homem, a gente só parou na pancada. Pancada. Aí ficava, né? Pá, tomou amarelo, troca. Aí os cabos iam pra dentro, aí ficava. Nesse dia saiu até, eu acho que se eu não me engano, nosso tempo saiu com seis amarelos. Fez um estrago. Você falou de atletas, né? E de treinadores. Você pode nos dizer quem foi o mais determinante para a sua ascensão como atleta? Você aprendeu mais com esse treinador? É evidente que muitos te ajudaram, mas tem um especial que você traz essa recordação positiva? Acho que sim, cara. Para mim, sempre como eu vejo que eu posso agradecer, Flávio Araújo, né? Acho que não precisa nem falar dele, que a história que ele tem aqui na região, nos estados que ele passou. Porque assim, na minha época, quando em casa, a gente de casa sempre ganhava um valor baixo, né? Quem vem de fora ganhava um valor X, né? Um valor maior, né? Vamos supor, vamos lá que eu ganhava um salário, eu via o cara ganhando seis salários. E aí, quem tem que jogar, naquela época, é quem ganha mais. E o Flávio comprou a minha ideia, eu disse, ó, se você continuar jogando assim, não tem como você sair do meu time. Aí na época até os caras trouxeram o André Neres, depois veio o Marciano e ainda veio o tal do Roberto. O Grêmio, na época ele disse, ó, tem que botar um dos dois aí no lugar de Assis. Aí Flávio disse, não, então se eu for tirar Assis do meu time, eu acho melhor entregar minhas coisas e você sai também. Lugar. Aí daí ele comprou a briga, pra mim, ele foi um cara que, pra mim, como você pudesse agradecer, foi um cara que me dá a oportunidade da minha vida. E assim, e fora o Flávio, que é da nossa região, que é um grande treinador, né, e se estiver acompanhando a gente, manda um abraço pra ele. É, lá no futebol paulista, ou até mesmo no Ceará, no Fortaleza, qual foi o técnico que você ficou surpreso pela incapacidade, pela inteligência, estratégia de jogo, mudar o cenário de um jogo do primeiro tempo para o segundo? Tem um que você recorda bem? Assim, para mim, eu sempre digo, mais fera mesmo, assim, que com todo respeito aos outros, né? Sim. Que sempre o jogador se acha, sempre um treinador tem uma diferença de um para o outro. Isso é normal dentro do futebol, sempre um atleta vai gostar mais de um treinador. Assim, como treinador, dependendo de tudo, assim, taticamente, mentalmente, é o Lisca. Esse cara, um treinador que eu peguei, os trabalhos dele muito diferenciado. Também teve outro em São Paulo, que é o Diniz. Peguei no Botafogo e Ribeirão, começando. Ele já tem essas ideias que ele tem hoje, que ele faz em time grande. A gente até brincava. Você era estressado também? Mesmo, não mudou nada. Já chegava, já grito, boné no chão. E ele tinha essas ideias dele sair jogando e tudo, goleiro com pé e isso, ele já fazia isso lá no meio da gente. Aí nós, até nós brincava, eu e o Rodrigo Souto, o Rodrigo Ponto, a gente brincava, dizia assim, ó, será que ele vai ter coragem de fazer esse time grande? Como chegou no time grande, teve coragem. Ele estava em qual time? No Botafogo e Ribeirão. No Botafogo, é, né? Tava vindo do Paulista, aí veio pro Botafogo. Aí teve o Agel também, o Agel Flux, treinador muito bom. Mas você nomeia pra a mim, primeira é, opção Lisca. É, como taticamente e mentalmente é Lisca. Mas ele, a dúvida, é só a brincadeira da torcida ou o homem é doido mesmo? Lisca doido. Ele é doido no dia de jogo, né? Ele é muito pilhado. Ligadão, né? Ligadão. Até nas palestras dele também, ele é um cara muito concentrado, muito. Ele é muito bem mentalmente. Por isso é que. Então eu acho que ele, nos grupos que ele chega, ele onde ele faz a diferença é que ele é um cara muito. Ele consegue trazer o jogador pro lado dele, ele consegue tirar o que o jogador tem, o que não tem. Ele sabe o que o jogador precisa. E na nossa época, ele chegou no Ceará, a gente tava brigando para não cair, né? E daí, dando foi que começou mesmo, o Lisca doido, foi daí que ele chegou, pegou o time, arrumou, nós demos uma arrancada, tiramos o time. Aí ele sai, aí quando foi contra o Caxias, ó, hoje a festa é de vocês, eu vou fazer festa não. Se nós não cair, a festa é de vocês. Aí nós vai ganhando de 1-0, gol de Rafael Costa. Aí ele pega a cabeça do vovô, bota e sai correndo. Aí daí começou, pega a Lisca doido mesmo, né? Mas doido é só o nome mesmo. Ele é muito inteligente, é muito. Cada jogo é uma taticamente diferente, ele estuda muito adversário. Por isso é que ele deu um salto na carreira dele. Terminando a sua, vamos dizer assim, daqui a pouco nós vamos entrar, né, turma? Na Sim. questão hoje da sua função atual lá no Guarani. Mas antes disso, né, você mencionou a respeito do desânimo, né? É que já no final da sua carreira, mas o que foi realmente o real motivo de você pendurar as chuteiras?
foi o desânimo, foi a falta de uma nova estrutura aqui no Cariri, de um clube de, né, que dava uma oportunidade para você ainda continuar jogando? Acho que mais a estrutura, entendeu? É, como a gente vem de baixo, né? Aí quando você vem de cima, não falando. Não quer voltar mais, né? Aí quando você chega, você não pega uma estrutura ideal, né? Que você precisa e necessita, como eu necessitava, né? Que eu sempre digo hoje com meus atletas, né? O atleta hoje tem que estar bem fisicamente e bem materialmente, para poder atingir seu ápice, que é o máximo que ele pode se entregar dentro de campo. E como eu cheguei aqui, que eu vi as condições também, eu já vinha também já com esse pensamento já também de querer parar, fazer outra coisa, mas não queria sair do meio do futebol, porque o futebol para mim é a melhor coisa que existe do mundo. Eu não consigo viver sem o futebol, né? A mulher lá em casa, ela fala, você fica no seu quarto aí, assiste o futebol o dia todo dia aí e deixa o cara aqui. Né? Deixa quietinho. É, aí eu sempre fui muito pilhado em futebol, né? E como chegou essa também nas lesões, e vim depois teve várias lesões muscular, aí vem barbalha, aí fica aquele negócio, você faz um compromisso, os caras não cumprem. Não cumpre. Aí fui pro Icasa, a mesma coisa, os caras fazem um compromisso com você, não cumpre. Aí vim pro Guarani, aí fui pro Brasiliense, aí o Guarani não cumpria, aí tudo, aí foi, aí você vai desanimando, né? Às vezes você deixa as coisas, você deixa as coisas de fazer, e aí fazer aquelas coisas, e os caras não chega junto, né? Aí daí fui desanimando, aí depois pensando em, não, vou parar, mas eu quero fazer alguma coisa dentro do futebol, né? Aí como apareceu essa oportunidade aí do Guarani... Então você parou em qual clube? Qual foi o seu último clube como atleta? O último foi em casa. O último foi em casa? O ano passado, a gente foi um vice-campeão a Fares Lopes. Contra o Ferroviário, foi. Aí pronto, aí depois que você parou, conversou com sua família, pronto. Aí veio essa oportunidade... que você está hoje, já começou lá no Guarani ou você já foi convidado por algum outro clube para já tentar fazer essa ligação, jogador, o atleta, já ser logo na comissão técnica? Eu sempre assim, né? Eu sempre, assim, a maioria das vezes eu sempre tomei minha decisão, né? Nunca chegava aqui, se fosse um pouco minha família, né? Eu sempre fui um cara muito centrado no que eu queria. Pronto, eu vou parar, pronto, parei. Vamos chegar aqui, eu... com minha esposa, tá bom, até eu não. Ô, amor, tô com vontade de parar, não tô mais vendo isso. Uhum. Então, vai lá, decide o que é que tu quer, pronto, já parei. Aí, eu digo, não, vou esperar algum convite, né? Como diretor, ou como auxiliar. Eu não quero como treinador, eu quero como auxiliar, pegar uma experiência, quem sabe daqui a 2, 3 anos, né? E não adianta você dar um pulo, quando você não alcança. É melhor você começar... devagarzinho. Aí apareceu o Berger, entrou em contato comigo, junto com o Marciano. Vocês entopam? Aí você auxiliar até com o Guarani, eu digo, pô, topo. Você sabe a dificuldade, sabe isso? Eu digo, eu sei, time pequeno é assim mesmo, mas vamos topar. É meu sonho, eu tenho essa vontade de parar e ficar dentro do futebol. Dentro do futebol. E quero atingir, pegar voos altos, que eu sempre, como eu me dedico a uma coisa, eu não paro, a gente sai bem do CT, eu e o Bruno. É um grande profissional, mandar um abraço pra ele, o Bruno Andes. Os caras muito. Pegam uns caras iniciando minha carreira como auxiliar, pegam uns caras muito inteligentes, os caras bacana de trabalhar, uns caras homem. E comprei as ideias deles, comprei a minha. E a gente conseguiu fazer um. E estamos levando o Guarani aí, se Deus quiser, a gente vai conseguir nosso objetivo. E eu não queria dar um passo. Aí, como apareceu essa oportunidade de eu ser auxiliar, aí eu digo, opa, eu vou agarrar ele com os unhas e dentes. A gente sai, eu chego 7 da manhã, saí lá 8 da noite. Focado. Debatendo trabalho, debatendo isso, debatendo contratação, debatendo aquilo, vamos trazer aquilo. Hoje você tem que trazer a dedo, você formar um time bom do jeito que você quer, um time competitivo. Eu acho que o Guarani acertou, porque na sua frente aqui a gente está te elogiando, porque você passou tudo isso como atleta. Então, a sua conversa com um atleta, para, né, o ex-atleta para o atleta de hoje do Guarani, acho que é mais fácil, né? Mesma linguagem, né? Né? O dentro do campo, né? Isso com certeza te ajudou. Não, com certeza, né? Fica mais fácil você passar o bate-papo, convivência que você já conviveu, né? Eu vivi ali o quê? Vamos botar a minha vida mesmo em alto, 13 anos, 14 anos mesmo, né? Mas ao todo foi 17 anos ali dentro, focado, vivendo aquilo dali. Fica mais fácil, você sabe o que o atleta gosta, sabe o que o atleta quer. Você sabe que o atleta gosta de fazer isso, fazer aquilo. Se não adianta você barrar, quando tem muita gente que barra, né? Não, sim. O atleta não pode botar uma sandália. Não, o atleta tem que ser profissional. Não, eu
eu sempre gostei de deixar sempre o atleta bem à vontade, né? Um time grande não, time grande é que tem lá, se não botar um tênis, R$200. Se andar sem camisa, mais 200. Aí é mais time pequeno, acho que a gente tem que, de acordo, passo a passo, acordo do que o clube lhe dá as condições. Assim, aliado a isso, essa questão que você falou que pegou uma equipe legal, né? Sua primeira experiência, o primeiro contato na função. Mas aliado a isso, você pensa em fazer algum estudo de capacitação para futuramente exercer o cargo de treinador, ou você prefere ter essa experiência inicial somente como auxiliar? Não, acho que hoje você, para mim, acho que você tem que estudar hoje o futebol, né? O futebol hoje é muita estratégia, hoje você estuda muito adversário. Se você não tiver um estudo, se não fizer um curso, se não fizer aquelas coisas que é necessário para você atingir, aprender e aplicar, aplicar, né? Dentro de campo, atingir o ápice do jogador, eu acho que só o meu entendimento de viver o futebol, eu acho que não dá. Não é suficiente. Não é suficiente. Eu já vejo com outros olhos o Bruno, né? Com o professor Austin, que já uns caras já que... Eu acho que o professor começou nem com os empurrão, mas depois ele teve que estudar, teve que fazer isso, teve que fazer. Capacitar, importante. O Bruno estudou hoje, o cara tá totalmente estudado. A gente senta para conversar, entre linhas, não sei o quê, eu fico só olhando e, porra, eu só jogava, fazia isso tudo, né? Vendo aqueles, vendo o menino que jogava, hoje chama extrema, chama ponta. E eu vendo o menino falando que eu fazia isso tudo e não cansava. Eu não aguento fazer mais, não. É mais fácil? Dentro do campo? Acho que sim. De obedecer. Que dentro de campo, qualquer hora aí, você podia resolver, né? Lá de fora. Depende dos outros, depende dos seus atletas. Mas é o que a gente deixa muito aberto para os atletas hoje, né? Que a gente pede, e dentro do que a gente pede, tem que tentar fazer ser diferente, né? O futebol mudou muito, né? Você até iniciou aqui nesse bate-papo, né? A questão do dom, né? Você já tem um dom, aquele garoto que chegava, fazia os gols e tudo. Hoje o futebol... Né, eu vou até citar aqui o Cristiano Ronaldo, por exemplo. Que, claro, ele tem um dom, grande jogador, melhor do mundo várias vezes. Mas a gente vê que ele é um atleta exemplar, porque ele é muito disciplinado. Hoje, né, aqui na nossa região, você está acompanhando o Guarani, esses atletas de hoje, eles não podem confiar somente no dom. Eles têm que buscar uma capacitação, deixar essas resenhas de lado, né? Por exemplo, o álcool e outros entorpecentes, e se concentrar naquilo para poder jogar, porque senão hoje ele não consegue jogar. Você concorda com essa minha opinião? Com certeza, eu acho que é o que eu sempre digo, você tem que abdicar de muitas coisas, né? Senão você não chega no seu ápice. Cristiano Ronaldo, eu acho que ele está com 37 anos, se ele não treinar naquele nível que ele treina, ele não vai conseguir o objetivo que ele vai conseguir dentro de campo. É tipo... Eu tiro por mim. Como eu parei de treinar, eu parei de jogar. Por quê? Porque eu treinava muito. Eu era, sempre treinava mais que os outros. Ah, você chega no Ceará, o banco, não. Eu vou ser titular. Eu treinava pra ganhar minha posição. Sempre treinava mais. Como eu desanimei e tudo, que eu parei de treinar no mesmo nível dos outros, eu virei um jogador tipo normal. Como você tem uma força física a mais, como você não perde noite de sono, como você não bebe sua cerveja, eu acho que quando você é abdicado de muitas coisas dentro do futebol, já tem álcool e futebol não combina, né? Mas tem muita gente que não acha, né? Eu, como eu gosto de tomar minha cerveja, sempre gostei, sempre bebi. Teve um tempo que me atrapalhou sim, e teve outro tempo que não atrapalhava, porque eu treinava demais. Quando eu parei de treinar, eu bebia, mas não era suficiente para mim se dedicar ao seu treinamento. Isso, eu não estava me dedicando para me atingir o meu objetivo. Aí foi onde eu parei de beber, passei 2 anos e meio sem beber. Aí foi onde eu comecei novamente a voltar. Aí eu digo, então, pô, fala, mas existe isso sim, o álcool atrapalha. Sempre digo pro jogador, quem puder descansar, descanse. Descanso faz parte do o corpo do atleta pede. Isso precisa. E hoje é treino. Se você não treinar, você não consegue jogar. Hoje o futebol, até que hoje, não se sai mais. Hoje é muito físico, hoje muita é muito tática, força física. Muito jogo atrás de jogo. Jogo em cima da 3 em 3 vezes. Às vezes é só posicionamento, né? Agora nessa segunda mesmo a gente vai ter espaço. Aí se esse jogo de domingo, vai ter espaço a gente treinar, fazer isso, fazer aquilo. Mas uma Série B, uma Série A, que você joga domingo e terça.
Joga domingo e quarto. É desgastado. É desgastado, né? Você não tem como recuperar. Pensa que você tem que ter um elenco bom, grande, para poder atingir seu objetivo, né? Para mesclar o elenco. Mas só treinar não basta. Só treinar não basta. Você tem que treinar, se cuidar e abdicar de muitas coisas. O descanso é importante, você falou. É por isso que tem jogadores, né? Hoje eu acho que no Vasco, né? Que tá jogando o Nenê. Sim. Naquela idade já e ainda jogando, porque ele cuida do corpo dele, né? O Nenê é um exemplo hoje, com 39, se não me engano, é 40, né? Perdão, acho que uns 40. Acho mais que já 40, tá 40. 40 e ainda tá jogando Série B e jogando bem ainda, né? Um dos principais peças da equipe do Vasco. Por quê? Porque cuida do corpo e consegue jogar ainda. Porque ele tem talento, né? Um grande jogador. Isso é importante. Eu tenho um exemplo do Magnata, né, cara? Magno Alves. Peguei Magno Alves com 38 para 39 no 2015. Né? Todo mundo foi negociado. Marinho foi pro Cruzeiro, o William correu pro Cruzeiro. Samuel Xavier pro Sport. Eu ia para fora. Magnata voltou pro Fluminense com 39 anos. E fazendo gol, toca direito. Gol, né? Mas o que? Eu acompanhei o Didi do cara, né? O cara era totalmente diferente. O cara treinava, o cara se dedicava. Abdicava de muitas coisas, era só treino. Terminava o treino e ia pra casa. Pra casa, já tinha, não tinha aquela resenha, não tinha aquele espeto, não tinha aquela. Né, já era eu e o Mota, né? Já era eu e o Motinha, na saída do estado, na raia, pra um espetozinho, até aquela resenha. Além do espeto, tem um negocinho gelado pra molhar. Mas aí você. Tem, né? Sinceridade, seja sincero. Você se arrepende dessas situações que você acabou de falar? Terminar o treino e ir pro bar, terminar o treino e ir pro espetinho ali. Eu acho que não. Na gente tinha os dias certos, né? A gente não fazia véspera de jogo. Fazia direto. Então, supor, a gente, ó, toda terça-feira hoje é o dia do espeto. Não, tá aí, nós marcava. Toda terça-feira acabava o treino de si e o Mota. Sentava na mesinha lá, com uma espetinha, essa geladinha lá fora. Uhum. E dentro de campo não atrapalhava, né? Eu digo a você, o que atrapalha é o acesso, né? Se você beber demais, eu acho que tudo demais é veneno, né? A gente sempre era só resenha mais falando de futebol mesmo. É também um irmão, um parceiro que eu ganhei no futebol, Mota. O Mota, né? É. Você hoje, qual a sua expectativa para o Guarani? Como é que está o elenco? Como é que está a preparação para a estreia do Guarani na Série B? A gente está com uma expectativa boa, né, cara? A gente está trabalhando aí já, a gente vem com dificuldade, acho que todo mundo sabe. Fazer futebol aqui dentro do nosso Juazeiro não é fácil, muito pouco recurso, né? A gente queria ter um elenco, mas as condições do clube hoje não permite, pode ser que permita mais na frente. A gente tá com uma base boa, a gente tá esperando mais dois ou três atletas para chegar aí, pra somar até domingo, pra gente ir com um time competitivo, pra gente trazer ponto, né? Estrear bem, sempre que estrear bem na competição, conta muito. Mas a gente já ficou com a base do ano passado. Estamos aí esperando mais dois ou três jogadores chegar para a gente acompanhar o elenco. Quando a gente fez esse primeiro jogo, acho que no segundo jogo a gente vai ter já uma equipe já mais protagonizada, mais gente. Gabaritada. Tá chegando, tá acabando as finais dos estaduais agora. A gente tá entrando em contato, tá tentando trazer nosso jogador de confiança. A gente sabe que é jogador que vem para resolver. E nós estamos aí na luta. A gente sabe que não é fácil, a dificuldade financeira é grande. A gente sabe que todos os clubes daqui da região tem, Casa tem, Guarani tem, Campo Grande tem, eu acho que até o Cariri deve ter. Sempre tem dificuldade, né? E fazer futebol aqui não é fácil. Não é fácil, exatamente. Assisinho, voltando um pouquinho para 2010, né? Que a gente já tocou no assunto, mas uma dúvida que eu... Júnior Xuxa, como é que você classifica ele? Era diferenciado, rapaz? Era. A gente tinha mais... Era o falso lento. Falso lento. Falso lento, Muito inteligente. Acho que pra mim. Acho que foi um dos melhores meios que eu joguei. Um dos melhores meios. Todos os tempos? Todos que você. Acho que sim. Alex, acho que porque compôs. Ricardinho hoje eu não considero Ricardinho como meio, né? Eu não considero Ricardinho hoje como volante, né? A nossa época no Ceará já era volante, já. Era ele, Sandro Manuel e. E eu ia correr. Mas que a carreira dele não decolou tanto, né? De quem? Do Júnior Xuxa. Júnior Xuxa, ele poderia... Ele foi pro Botafogo e ele foi pro São Bernardo mais Guto. Ele fez uma trajetória parecida com o Assisinho, foi até São Paulo, mas eu acho que ele jogou fora do Brasil, o Xuxa, né?
Não sei se ele jogou. Chegou a jogar fora do Brasil? Ele chegou, eu sei que ele jogou São Caetano. São Bernardo. São Bernardo. Jogou Santa Cruz. Jogou no Icasa, né? É, dessas equipes que eu me lembro foi essas aí que ele jogou. Ele foi, assim, né, um grande jogador, evidente, aqui no Icasa. Eu digo assim porque, como você acabou de falar, um grande meia, um né? Grande um, meia. Uma capacidade técnica. E a gente, quando vê um jogador desse, a gente torce, né? Eu torcia para que ele explodisse até o nível Série A do Campeonato Brasileiro e tudo isso. Isso não aconteceu, na verdade, né? Então, por isso que a gente pergunta, né? Esses jogadores que são diferenciados tecnicamente, né? Por que que eles não conseguem engrenar? É isso que eu, às vezes, eu digo a vocês, né? Às vezes acontece muitas coisas na carreira da gente, né? E já tem jogador que você, às vezes, não dá nada por ele e ele consegue chegar a outros voos, né? A gente, como a gente dizia, Carlinho hoje era banco do Panda, né? No Icasa, né? Depois teve a sessão. Hoje ele tá no Botafogo. É, rompeu o ligamento cruzado também lá. Agora tá em recuperação. Boa recuperação pra ele. Aí daí você tira, né? Eu pensava que o Panga ia... E daí não. Aí o Carlinho que teve a sessão, né? Aí, acho que o Xuxa também teve uma sessão boa. O Guto também teve. Eu também tive, né? Só que a minha sessão eu aproveitei o máximo que eu pude aproveitar. Onde eu falei que depois da minha lesão foi quando eu vim... Os desânimos. Não veio mais mentalmente, mexendo com psicólogo. Acho que futebol é complicado, é muito difícil. A gente acha que quem vive fora, né? É só chegar e jogar, não. O dia a dia é muito difícil. Naquele mesmo ano, vocês... tinha a companhia do Paulo Foiane também, se não me engano? Paulo Foiane, era nosso experiência, volante, né? Experiente. Meio campo era Paulo Foiane, Guto e Xuxa, era isso? Isso. Aí nós jogava com três zagueiros. A gente jogava com o Luiz Gustavo... Everaldo, Thiago. Aí começou Alan de Barbalha. Sim. Alan, Everaldo e Thiago. Aí depois Luiz Gustavo tomou a vaga de Alan. E ficou Alan, Gustavo e Everaldo. Que Thiago era quase um ponto. A gente jogava com o Thiago, né? Fiz até gol lá em Bahia com o cruzamento dele. Chegava muito bem, fazia gol às vezes. Um zagueiro muito completo. Jogou no Mujimirim, de Ceará. Palmeiras, chegou a Palmeiras. Zagueiro de alto nível. Muito dedicado também, era um cara sempre focado, religioso, né? Então, pelo menos desses times da região aqui, você acha que o cara mais diferenciado que você atuou junto foi o Xuxa? Do Icasa ou do Na estado? Região aqui, do Cariri. Icasa, Guarani? Ceará, Fortaleza? Também, vamos incluir. Acho que pra mim, assim, pra mim foi um magnata, né, cara? O cara era muito inteligente. Pra mim, eu sempre botei ele como... Aí depois vem o Xuxa, vem o Marinho. Os caras de alto nível, né? Mas pra mim mesmo, inteligência de concentração. Você atuou com o Marinho no Ceará, né? Ceará. Aí tem um campeão. Era eu, o ataque era eu, ele e o Magnata. Mas o Magnata a gente dizia desse jeito, né? O goleiro foi cobrar ele pra ele dar um pico. Ô, Magno, pô, cobre. Deixa o zagueiro sair jogando, não, pô. Tá a história daqui atrás, sei o que. O Magno pegou e disse, ó. Fui contratado aqui pra fazer gol. Defendo do robô lá aqui, chegar um aqui eu boto pra dentro. Ó, chegou só uma vez, 47, ele toma de cabeça, chegou no mestre. Isso eu não falei pra tu, defendo tua bola lá que aqui na frente eu resolvo. Era quase um romado da vida, né? Não, com dois velocistas desse no ataque de parceria, não... Dava prazer de correr Assisinho, pelo homem. Assisinho no auge e Marinho. Não, dava prazer de correr por ele, que a gente sabia que ele resolvia. Resolvia, né? Era negócio que os caras faziam com o Baixinho, né? Com o Ronaldo, o Fenômeno, os caras... Corria que sabia que outro resolvia. Nível, né? Outro nível. Falando um pouco mais daquele time de 2010, que energia era aquele que aquele time tinha que conseguiu? Ah. Eu, pelo menos, sou o melhor time do Icasa que eu vim em atuação. Foi a época que eu comecei a ir ao Rumeirão e eu via o Xuxa, eu via você. E, cara, não sabia. Eu vi e dizia assim, como tem um time desse na nossa região e eu não sabia. Com pessoas tão boas. Time bom, né? Chama aquele negócio. Time bom e barato, né? E caseiro, cara, né? E assim, eu digo que a união, cara. A união, a família. Que a gente convive mais com jogador que com nossa própria família. Ali nós fizemos uma família. Também o dedo do Flávio Araújo foi muito importante. Ali também geraria muitos sonhos, né? Tinha o meu no meio, né? Que era jogar um time A, um time grande da capital. Tinha o do Guto, que era jogar o Fortaleza, que era torcedor desde pequeno. Tinha o do Xuxa. Ali tinha muito sonho para realizar, né? Eu acho que
também, e o, a família, né, cara? Eu acho que a união dentro do futebol hoje é o que hoje faz a diferença, né? Você acha que um time unido, um time ali, sabendo, comprando as ideias do treinador e o treinador comprando as ideias do jogador, eu acho que tem tudo pra dar certo. E que o treinador era Flávio Araújo, né? Flávio Araújo. Você já elogiou. Teve muito dedo dele no meio, é, a galera comprou a ideia dele, todo mundo se respeitava, né? Como eu disse, como eu muito que eu tava vindo de baixo, né? Já tinha Pantico, Marciano, já tava, né? E eu consegui meu espaço. E como eu disse, sempre continuava me respeitando da mesma maneira. É, por isso eu acho que as coisas naquele tempo deu certo. A gente conseguiu, acho que nós só perdemos um jogo naquele ano dentro do Romeirão, que foi pro Vila Nova, se não me engano. O resto nós atropelando tudo. Nós já sabia, fora nós vamos atrás de ponta. Dentro de casa ninguém bate na gente. É, não. Bate não. Algo hilário, algo engraçado que você leva aí na sua carreira aí que você teve. Era isso, era isso que eu ia falar. Já que a união era tão boa, tinha uma resenha boa entre vocês. Resenha de vestiário, né? De pós-jogo. Tinha resenha do Pitó, né? Tinha resenha do Pitó, né? Goleiro? É. Mas é a da sim. Cera? É da Cera? Não, do Gaúcho, né? Ah, tem mais. Rapaz, todo Gaúcho, né? Do respeito ao pessoal do Gaúcho. Esse todo Gaúcho é, né? Gaúcho é igual o Puto de Jogos. Tem todo o dedo trocado. E aí teve uma confusão dentro do vestiário, né? E aí, nós jogamos contra o... Era contra quem? Aí São Paulo. Se não me engano, era contra o Mogi. Ou foi contra... Acho que foi contra o Mogi. Aí o Guarô fez o gol. Desse tamanhozinho, né? No meio de Luiz Gustavo e Thiago, né? Desse tamanhozinho, Guarôzinho. Fez o gol, perdendo 1-0. Chegando no vestiário, porra, a culpa é sua, a culpa é sua. Começou a escolher o bar, né? Aí ele chega, bate! Que confusão é essa? Bah. Aí começou a resenha toda. E aí Paulo Foiano, né? Aí ele partiu pra cima de Luiz Gustavo. Aí Paulo Foiano foi, bate! Aí, segurou ele, né? E botou ele no colo. Ele ficou bem quietinho. O homem tava uma fera dentro do vestiário. Paulo Foiano segurou, né? E pum, puxou até os dois, né? Aí ficou bem quietinho. Os dois aí. Acabou tá, a resenha na reta dentro do ônibus. Aí os caras disseram, rapaz, que valentia é essa, hein, Pitão? Você só queria uma sentada, rapaz? Os contas desocupados, pode vir. Né? Sempre ali, né, a brincadeira. Sempre foi uma família mesmo ali, a gente conseguia, a gente brincava com todo mundo. A gente botava um sapo debaixo do travesseiro do Paulo Foiano. O final do André Neres pegou um extintor. Botou pela brecha do quarto de Paulo Foiano. Incendiou tudo, 1 hora da manhã, a mulher limpando o quarto, jogar no outro dia. Era muito, ele era muito o mais brabo, foi ano? Não, o mais brabo era o Pitó. O Pitó era o mais. Era o gaúcho Valé também, né? Goleiro é doido ou é? Ali era doido mesmo. Ele aposentou recentemente, né, o Pitó? Se aposentou agora, né, no Caxias. Um grande profissional também. Era muito gente boa. Como é que é hoje, né? Você tem contato com algum deles? Você seja pelo WhatsApp, ainda tem resenha, algum grupo de companheiros de casa, você tem ainda ou não? Tem, hoje o Guto é meu compadre, né? Ele é o padrinho da minha filhazinha do meio, Isabela. O Guto tá no Calcaia, né? Tá no... acho que ele foi pro Atlético Cearense, né? Agora? É, porque o Calcaia acabou, né? Perdeu, tava no Calcaia. Uhum. Aí perderam a final pro Fortaleza, acho que ele foi pro Atlético Cearense. Uhum. Não, a gente troca ideia, eu, muito no Instagram aí, o Guto, até o Marcelo mesmo, Carlinho, Marinho, Luiz Gustavo. Mas o Guto, ele era querido naquele elenco, né? Porque, ele, se não me engano, ele também é compadre do Xuxa. Era compadre do Xuxa. Assim. Não, o Xuxa é compadre dele, né? É o contrário. É, sim. O Xuxa parece que é padrinho da filha dele. Aí era muito união, cara. Às vezes a união, a gente... Na união faz a força e aquele elenco ali era uma energia muito positiva, cara. A gente sabia que dentro de casa nós era imbatível. A gente já sabia. Era alta confiança. Eu sempre fui um atleta, como estava em alto nível, eu era muito confiante em mim, né, cara? Acho que eu já sabia o que eu ia fazer, o que ia acontecer, eu já ficava pensando no dia antes. Amanhã eu vou destruir, amanhã eu tenho que fazer gol, se vira. É. Autoconfiança, né? Autoconfiança. Nós tínhamos o Wesley, né? Até nós brincamos hoje com o Marcão, que é o nosso lateral, ele tem um cara porte físico, né? É igual o Wesley do Fortaleza. Ele dizia, ó, só vem até o meio comigo. Deixa o resto comigo aqui que eu me garanto. Aí acaba chegando. Vou correr por ti. Pronto, aí eu já ficava ali com uma bola bateu, com a mão cheia. Não tinha quem achava assim. Aí... Isso passa muito também pela questão da integridade física. Você estava bem fisicamente e mentalmente. Isso, mentalmente. Então você consegue pensar na jogada e fazer. Né? Muito jogador, o Ronaldo Fenômeno mesmo, falou que
parou num certo tempo, porque ele idealizava a jogada, mas não conseguia fazer. Mas o físico não respondia, né? É tipo que eu falo, acho que também, você acabou de falar, né, do, como o Ronaldo também chegou um ápice, também muito... Muito gordo, tá? Muito gordo, né? É. Às vezes você pensa, mas o corpo não obedece. Não, né? Obedece. É isso, muito aconteceu isso muito comigo. Tinha vezes eu tentava fazer uma coisa e a mente trabalhava, mas o corpo não obedecia. Por quê? Porque eu não estava no ápice, no meu alto físico, né? Fortaleza não, Fortaleza Ceará. Eu pensava de fazer, tudo acontecia, né? Porque eu estava em alto nível, estava... Muito focado, muito focado, muito dentro, né, da realidade, né? A estrutura para você trabalho. É isso aí, é igual o Cristiano Ronaldo. Se ele não treinar todo dia, não consegue jogar mais. Não consegue jogar. Não consegue. Vamos dar um folguinho aí pro assistente tomar uma água e a gente falar novamente do nosso patrocinador. Pra gente também conquistar outros amigos, comerciantes, empresários aí pro nosso podcast. Um bate-papo maravilhoso, né? Falar um pouco da Multicor, essa empresa de materiais. Tintas, né, na verdade, tintas automotivas, tintas industriais e imobiliárias. Então, se você está fazendo sua reforma na sua casa, ou está construindo sua casa, dá uma passada lá na Multicor, faz o seu orçamento e compra com eles. Você sempre vai encontrar lá um melhor atendimento e profissionais capacitados que vão te dar melhores dicas para o seu imóvel, para a sua sala. É só procurar lá eles que eles vão te falar, ó, essa tinta é boa, essa tinta não é, essa tinta vai... Ah, qual cor tu quer? Pra onde é? Pra quarto, não é isso, Fábio? É, detalhe que eles trabalham com manipulação de cores também. Então, você idealiza uma cor, leva lá pra eles conseguem fazer a manipulação e deixar no tom que você quer. Bacana. Então, não esquece, vai lá, faz o orçamento com o pessoal da Multicor. Eu tô aqui recebendo aqui, ó, uma notícia boa, viu, pra gente... O Bruno Troféus é um cara muito bacana, um grande amigo. Ele está dizendo aqui que vai começar a patrocinar o nosso podcast. Olha aí, viu, rapaz, show de bola. Que bom, rapaz. Tá vendo aí, ó, assistindo a audiência pra gente. Bora, gente. Obrigado, Bruno Troféus, né? Ele já tá dizendo o nome, ele faz premiação para as equipes, competições e tudo. Mandar um abraço aqui para ele, tá acompanhando. E disse que quer conversar com a gente, viu? Opa, vamos conversar com ele. Vamos, ó, uma oportunidade também para os outros, Bruno, também. Exatamente. Fazer será bem-vindo a ponte. Esse time. Tamo junto, Bruno. Obrigadão aí pelo apoio. Assisinho, eu queria muito continuar falando do Icasa naquela época. Acabou. Queria falar um pouco como era a tua ligação com a torcida. Eu sei que onde tu passou, tu tinha essa ligação forte com a torcida. E queria ver de ti. Como era isso? Era gratificante e tal? Você tinha um bom respaldo da torcida, sempre se comunicava com eles, que era da terra, né? Consequentemente tem assim... Como era o Rumeirão lotado também. Mais um sonho realizado, né? Você jogar com o Rumeirão lotado, jogar na Série B pelo clube da sua cidade, representar a sua cidade, né? Como a gente estava representando mundialmente. Eu acho que o prazer do jogador é quando você acaba o jogo ali, ou então como é substituído no segundo tempo, a torcida gritar seu nome, né? Como eu tive gritado, graças a Deus, com quase todas as torcidas que eu passei, né? Fui muito aligiado. Naquele ano em especial, eu falo porque tive muito na arquibancada, e era casa cheia todo jogo. Em 2010, não... Acho que no meio que dava ali era 6 mil pessoas, 5 mil pessoas, era sempre casa cheia. Muito também pela campanha, né? Em casa só teve, naquele ano foi uma derrota naquela Série B, em casa, cara, foi pro, se não me engano, foi pro Vila Nova, 4-2 esse jogo. E eu acho que pro atleta é significante você ter o contato com a torcida, mas um contato... Tu subiu junto com o Icasa, 2009 para 2010? Isso, eu vim do Crato, aí fiz o contrato de 3 meses com o Icasa, nós subimos, aí eu renovei mais por 2 anos. Falaram hoje, não, eu quero ficar com ele, ia voltar pro Crato pra jogar a Série A. E falava isso, não, eu quero ficar com ele. Ele vai disputar a segunda do Cearense. Era a segunda do Cearense e a segunda, no mesmo ano. Aí ele disse, não, ficar. Aí fiquei, renovei com mais 2 anos. Aí foi dali. E que inclusive era a mesma base o time. Talvez por isso tenha dado liga. E quando chegou a Série B do Brasileiro, o time já tava bem encaixado. Foi, né? Ali foi. E eu que digo, eu tive o dedo de Flávio, né? Que Flávio disse, só ficava se ficasse a maioria, né? Mas a gente subiu pra Série B, aí já veio muito empresário querer botar seus atletas no meio e tudo. Aí Flávio disse, não, se não ficar o time todo, ou então quase todo, eu não quero. Você entrega o parque, você bota outro no meu lugar. Aí ficou todo mundo, achei que só quem saiu foi pro Antico, foi pro Blues.
Marciano foi pro Remo, mas o resto todo ficou. Eu, Xuxa, Guto, Dodó, aquela galera todinha ali. Uhum. É, Marco Vinícius. Falando de futebol cearense, né? Essa época do Icasa, 2010, então, como também teve outras épocas, como também você jogou em outros clubes aqui, por que é que é tão difícil uma equipe do interior aqui do Ceará conseguir? Na verdade, nunca ninguém conseguiu, né? Na verdade, só é Ceará, Fortaleza e Ferroviário, né? Que uma coisa que acontece em São Paulo, por exemplo, Ituano foi campeão recentemente lá em São Paulo. Mas aqui no Ceará, a gente já teve várias oportunidades com o Icasa, até mesmo com o Guarani. E sempre batendo na trave. Qual a maior dificuldade na sua visão? Assim como eu tive do outro lado, né? Acho que sempre beneficiado é os grandes, né? Porque eu acho que não existe você fazer, como já teve, uma competição de playoff, de futebol, 3 partidas, né? Que a gente foi vice, tiramos Fortaleza, eu fui vice pelo Ferroviário. Era 3 partidas, nós ganhamos uma, empatamos uma e o Fortaleza ganhasse a terceira e ia pros pênaltis. Aí nós conseguimos empatar, passamos. Então o regulamento pesa muito a favor do... Com certeza, é bom o regulamento está aí, você vê, né? A campanha começa com 8 equipes para depois entrar, porque não bota eles no começo. Sim. Né? Aí já fica favorito, que eles só entram na segunda fase. Entendeu? Sempre eu acho que a federação sempre faz. E eu acho, assim, não criticando, vou ativar. Pra mim, os pensamentos sempre da capital é fazer a final 2. Sim. Será em Fortaleza, né? É que vai gerar mais renda, mais audiência, mais tudo, né? Mas sempre aí o problema, eu vou entrar numa polêmica também. Na questão, o regulamento é feito com a presença de todos os clubes e todos os clubes aceitam. Essa é uma questão central também para poder discutir. Por que que esses presidentes dos clubes do interior aceitam essa logística, né? A gente sabe que tem inúmeras situações financeiras. Entre elas, eu acho que o principal é a financeira. Deve haver alguma bonificação, não sei. Com certeza, eu acho que é isso, a vez também o poder, né? O time do interior não vai brigar com o Fortaleza e o Ceará, né? É difícil. O poder é... Principalmente hoje, que os dois estão na Série A, né? Os dois estão, assim, em termos de salário, em termos de financeiro, não tem nem comparação, tem nem graça, né? Mas o Washington estava aqui na semana passada, né? Um abraço para ele, né? Tá acompanhando o nosso podcast. Ele fez uma com a equipe do Iguatu, né? Uma coisa que ficou na história, né? E ele mesmo, claro, falou que é 1 em 1 milhão. É muito difícil acontecer, mas aconteceu, né? Iguatu tirou o Ceará na fase, né? De quartas de final, e foi uma surpresa, né? Para todos, né? Mas pode acontecer. Então, quem sabe se um dia as nossas equipes aqui do interior do Ceará possam conquistar esse título. Dizer que o futebol é bom por causa disso, né? Futebol é uma caixinha de surpresa, né? É, exatamente. Você não sabe, ninguém dizia que o Iguatu ia tirar o Ceará, né? Como também em 2016 a gente saiu pro Uniclin, que hoje é o Atlético Cearense, né? Mas sempre eu acho, é o que você fala, sempre eu acho que ele sempre faz para beneficiar os dois. Porque entrar na segunda fase, já tem um desgaste, tem aquilo outro, é o que fala, parte financeira, né? Aí às vezes acontece uma zebra dessa, eu como estive lá, a gente é cobrado, a gente não pode perder para o time interior, não, a gente não desfazia, a gente chegava, respeitava, porque o respeito que a gente ia ter com o time interior é chegar lá e fazer gol. É o que a gente chegava aqui e fazia, né? Eu ainda fiz aqui uns 2 contra Icasa, uns 2 contra o Guarani. Do jeito que me aplaudiram, me xingaram. Faz mas, parte, né? Mas sempre tive um bom junto com a torcida. Aí a gente era obrigado. O Ceará e o Fortaleza já obrigado a ganhar do time do interior, entendeu? Aí o peso pra lá é maior, né? E pra cá também é maior, por quê? Porque o jogador... todo jogador quer ganhar do Ceará. Quem não quer ganhar do Ceará é Fortaleza. Ele vai alavancar a carreira, né? Se aparecer, se for destaque. Sempre o Washington, né? Sempre digo, o Washington, vai do treinador. Tive o prazer de trabalhar 2 anos com ele. E o Washington, todo jogo ele tem sua estratégia, né? Foi uma estratégia boa contra o Ceará. Conseguiu um resultado lá, vem em casa, conseguiu, não pros pênaltis. E o Washington é um cara muito determinado. Trabalha muito. Entendeu? Por isso é que ele teve essa sessão na carreira dele. É o que eu digo, é o foco, é o trabalho. Eu acho que você trabalhando, você consegue tudo. Vocês terminaram aquela campanha de 2010 em que colocação? Acho que foi em 13º. 13º. Tu tinha falado em off que aquele time conseguiria subir, era melhor estruturado e conseguiria subir em 2003. Por que tu acha isso? Acho que pelo...
entrosamento que a gente tinha, né? Pela família que a gente tinha formado. Porque também era a primeira Série B do Icasa. A gente era muito cobrado naquela época. Era, a gente entrava, a gente já entrava pra brigar pra não cair, né? Uhum. E a gente não chegou nem a brigar pra não cair. Faltando 2 rodadas pra acabar a competição, a gente já não caía mais. Até eu nem fui pros últimos 2 jogos, né? Já fui direto pra São Paulo. É, eu acho que a união, né? Eu acho que naquele eu acompanhei, eu tava no Fortaleza. Botaram o jogo da Chapecoense aqui dentro 3 horas da tarde, porque eu senti calor, não sei. Isso não existe, pra mim não existe no futebol. Acho que você jogar 7 horas da noite é como jogar pra mim 3 horas. Aí dificuldade por 2 lados. Exatamente. Né? E a Chapecoense naquela época tinha um conjunto muito bom, vinha de uma exceção também, né? Uhum. E já tinha subido, os caras pensavam que os caras vinham relaxados, mas os caras vieram e tomaram o doce da boca do Icasa, né? Que ali não. Uhum. Eu acho que eu nunca tinha visto o Romeirão lotado daquele jeito. Coisa mais linda do mundo, né? Todo mundo esperando uma vitória, que ali já dava o acesso pro Icasa. É. Aí teve lá também, teve uma segunda oportunidade lá contra o Paraná, não conseguiu, perdeu 2-0. Aí, mas eu acho que se a gente tivesse, e ali também o Icasa tava mais estruturado, bem financeiramente, tava mais estruturado, né? Eu tenho quase certeza que a gente ia subir, se fosse com aquele elenco de 2010. Aquele jogo contra o Paraná doeu, viu? Ali a gente já ia com certeza que ia ganhar, ia subir, ia ser tudo maravilhoso. Uhum. E hoje a gente vê o auge da Chapecoense. Que embora ter subido pra Série A, né? Embora tenha tido aquela tragédia, mas eu vejo a Chapecoense hoje e imagino, pô, cara, podia ser em casa aí. Podia ser em casa nessa ascensão, tá brilhando entre os grandes. E aí a bonificação, né, que você é, você recebe mais, recebe Série mais. A, é. Televisão, é tudo, né? Você tem uma estrutura hoje, vamos supor, hoje, uma estrutura maior, com CT, com alojamento, com academia, você fica dependendo dos outros, né? É chato. Entendeu? Hoje, é. Clube grande que trajeta, ele faz isso, ele faz umas condições boas para dar pro atleta conseguir o objetivo do clube. Uhum. O objetivo do clube hoje é o quê? Vamos chegar, em casa, o Guarani quer subir para a Série Pra Série B do Ceará. Então, é tentar estrutura pros atletas, dar o seu máximo pra gente chegar ao nosso objetivo. Tem que ter estrutura. Eu não sei se é impressão minha, mas hoje a Série B é bem mais vista, tão quanto como a Série A, né? Pelos clubes que a disputam e tudo. A gente vê muito falando sobre Série B, Série B. Hoje até... Cruzeiro, Vasco, Grêmio, tá tudo a Bahia, Sport, né? Tudo time já, né? Time que já teve de ponta, brilhos, né? Brilhos, né? Você vê o Cruzeiro, né, passando por uma dificuldade dessa, tudo. Tudo tem um preço, né? É, queria falar da nossa atualidade, né? Aqui é o nosso futebol regional. Que bom que nosso primeiro episódio foi o Washington, agora o Assisinho, pessoas da terra. E a gente tá vendo agora a nossa Arena Romeirão, né? Eu já vi até uma reportagem onde os clubes já estão reclamando a respeito de que a gente não vai conseguir nem jogar lá no Romeirão, porque o custo de abrir o estádio é caro. É. Vai virar um elefante branco aqui para a nossa região do Cariri, só quem vai poder abrir é Ceará, Fortaleza ou outro clube que tem um poder financeiro. E aí, o Guarani vai mandar os seus jogos onde? Nessa Série B do Cearense. Está marcado para a Arena. Todos eles para a Arena. Para a Arena. A gente vai fazer o máximo do impossível, que tentar trazer recursos para o nosso atleta, dar uma arena, né? Para a gente poder cobrar do atleta, né? Não adianta a gente não dar a condição e você não cobrar do atleta, né? Acho que todo mundo hoje quer jogar na Arena, né? Que é uma coisa boa, coisa maravilhosa. Eu tive o prazer de jogar em várias. Acho que todo atleta tem esse desejo, né? Esse desejo de jogar no campo bom, né, cara? Você vê a Europa, né? Isso dá um up a mais no jogador e no clube isso, também, né? Se você tiver uma qualidade a mais, você se sai. Se você estiver bem fisicamente, você se sai. Entendeu? Se você tiver um campo ruim, se o seu time for melhor e o meu for menos, vai igualar por causa do campo. Mas campo bom, se o time for mais ou menos, você vai atropelar. A gente está tendo essa ideia agora em relação ao gramado, comparando um pouco do Icasa, no caso do time do Icasa, do ano passado, do estadual para cá. Que no estadual ele estava mandando jogos em Naldão, no Crato, e que o campo não era lá essas coisas. E alguns jogadores que atuaram lá e estão atuando agora na Arena estão conseguindo desenvolver o seu futebol um pouco. Então o gramado é essencial, né? Acho que ajuda muito, né, cara? Até o raciocínio do jogador, né? Você já sabe como é que a bola vem. Porque você jogar em campo ruim, como eu tive a oportunidade de jogar em vários, eu primeiro tenho que dominar a bola para poder pensar.
Agora na arena não. Na arena você já pensa antes dela chegar. Você já sabe que ela vai vir do seu pé, como ela vem. Ela não vai quicar, não vai bater no murro, não vai fazer um negócio, não vai fazer nada. Ela já vem redondinha. Vai bater na canela. Né? Só se o cara for caneludo mesmo. Mas é isso, faz a diferença, é isso. Na arena é isso, é você receber a... já pensando, né? E campo ruim não. Campo ruim você vai pensar depois que recebe. Mas e no caso você, Assisinho, pendurou a chuteira faz pouco tempo. Logo depois a arena é construída. Na primeira partida, se lá do lado de fora, será que vai dar aquela vontade de dar aquele pique? Aquela... Ah, sempre dá, né, cara? Sempre bate a saudade, né? Não tem como. Eu vejo o menino treinando hoje. Até pra se pejar dos treinos, né? Lá na arena mesmo? Não, no nosso CT lá, né? Sempre dá vontade, né? Como eu parei, mas já tô com foco mesmo de parar, não quero mais jogar. Quero atuar nessa área agora. Mas dá vontade demais. Ainda mais uma arena dessa maravilhosa, né? Que na minha época não tinha, né? Você jogou tanto no Rumeirão, né? E agora é um espetáculo que a gente agradece, né? A todo o esforço aí do governo do estado por fazer essa belíssima arena, que é a melhor, podemos dizer, né, Berg? A melhor arena do interior do Brasil. Não é do Nordeste, não. É do Brasil. E é só o custo que você está fazendo para manter. É isso que eu queria insistir aí. O Guarani está se preparando para que ele... Você já disse que vai colocar todos os jogos lá, né? E a presidência do clube, toda a direção do clube já está com esse foco de realmente colocar esse dinheiro, porque tem que abrir. E tem um custo para isso, né? Eu acho que sim. A ideia é essa, né? A gente... dar o suporte para os nossos atletas, né? Jogar no arena, jogar para a gente poder cobrar. A gente sabe que vai ser difícil. Mas, de antemão, o que foi conversado é que nosso jogo vai ser mandado no Rumeirão. Tem esse lado aí da parte financeira. Aí fica mais para a parte do presidente, né? Aí a gente não se preocupa nós vamos com essa parte aí, não. A gente se preocupa mais com nossos atletas. Mais para a parte dentro do campo. Então vamos ter bastante jogos, né? Que o cara ali também vai colocar os jogos lá. Né? Vocês podem até me confirmar, como também o Guarani. Então vai ter bastante jogos da Série B aqui do Cearense, aqui na nossa Arena do Rumeirão. É bom pra gente, né? A gente tem uma arena dessa, né? Que até eu acho que o jogo ia ser aqui, né? Juazeirense e Palmeiras, mas ele ia lá pra Londrina. Uhum. Ele ficava perto também, né? Que não tem capacidade o campo Juazeirense lá na Bahia. Na Bahia. Uhum. Aí ia ser aqui, aí foi mudado pra lá. Não sabia, não. Foi mudado pra Londrina. Foi. Dificulta um pouco, Assisinho, você jogar em um campo ruim e parte para um campo bom? Acho que dificulta mais o ruim, né? O inverso. Você jogar no bom, aí você joga no bom e vai para o ruim. Ruim. Aí dificulta mais. Mas se você jogar ruim, bom, não dificulta, não. Aí já fica mais fácil. Porque assim, eu acho que foi impressão minha, mas no primeiro jogo do Icasa na Arena Rumeirão, eu percebi isso. A bola corria muito e os atletas era uma coisa... Não pegava o tempo de bola. Pegava o tempo de bola. A gente jogava no Castelão, a gente mandava molhar, né? Eu não sei se eles molharam, eu não cheguei. Rapaz, a gente já deixava pra bola correr mais, né? Já tem gente que não gosta de grama molhada, né? A gente já gostava, né? Eu não sei se nesse dia molharam a lenda do Rumeirão, pra bola correr mais. Mas isso é tudo tempo de bola. Com certeza faz a diferença você jogar no campo ruim e ir para um campo bom. Por quê? Porque a bola vai ser mais rápida. Isso é nítido, né? Que a grama é baixa, a raspinha, a bola corre mais, a noção tem que ser mais rápida. Né? Porque o campo ruim você espera a bola de todo jeito. E agora na arena ela vai vir mais rápido, ela bate e corre, ela não é aquela bola que vai ficar freando, assim, vai vir assim, não. Ela vai vir do jeito que você quer. Só que ela vem mais rápido, né? É tudo que eu tô dizendo. Às vezes você treina no campo ruim para jogar no arena. A diferença é muito grande. Por isso é que todo jogo tem que ser montado na arena, né? Pra você pegar o quê? O catuê dela, né? Mas como só tem arena no Rumeirão, a gente vai jogar em muito campo, né? A gente jogar em campo ruim e campo bom, né? A gente tem que ter essa diferença. Tem que saber jogar nos dois. É verdade. Assisinho, nesse elenco que tá sendo montado do Guarani, como você parou faz pouco tempo, tem algum atleta que você já atuou com ele? Dividiu? Tem um monte. Tem o Léo Ceará, da Silva, Retor. Vitinho, deixa eu ver quem mais. Só Thierry. E como é essa convivência no dia a dia? Cara, é muito bom, cara. É que eu tô dizendo, né? Eu sempre fui um cara muito aberto, né? Relaxa é bom, né? Porque às vezes eu não sei o que o atleta sente, o que o atleta gosta, né?
Tinha um treino de domingo, a gente conversando, tiramos o treino, os caras descansar, né? A gente era sempre em contato com o jogador, que pra mim, como eu tava cansado, eu sabia, né? Aí, de primeiro tinha o secar, né? O time grande tem um tal do secar, você já ouviu falar? Secar é um bichinho que ele faz um teste no dedo, né? De sangue, ele fura, você vai lá, bota na maquinazinha e diz seu cansaço. Aí eu até brincava com os caras. Aí como eu não bebia, meu secar dava 2000 e pouco. Os caras, pô, tá cansado, eu inteiraço pra treinar. No pico. Tô no pico. Aí o treinador na época era Dado Cavalcante do Ceará. Eu disse, não, tira ele. Deixa ele descansar lá. Não, professor, tô bem, gato. Covardia, aí não tomei uma cerveja, não. Aí como era no outro dia, vai. Mas no outro jogo aí jogava. A gente jogava terça e sexta ou terça e sábado, né? Aí eu digo, aí, então confundo na quarta-feira. Eu digo, confundo na sexta-feira, eu tomo uma cervejinha pra ver qual a diferença. Acabou o jogo, eu tomo uma cervejinha. É pra ir calculando. Na quarta-feira, deu secado 6-7, eu morto. Mas não dá pra treinar. De dar não, tô cansado. Ô, quando tá alto, tá bom. Quando tá baixo, tá. Diga, essa máquina aí é mentirosa, rapaz. Deixa eu descansar. Tá alterada. Mas aí, time grande tem, né? Essa condição de saber do cansaço do corpo da pessoa. Então, hoje o elenco do Guarani tá mesclado. Alguns jogadores experientes, outros novos, né? É, tem o Dadinho, tem o Marcão, tem o Pablo, né? Tá vindo de outros estados aí. Jogador muito bom. Só agradou, me agradou, né? Gosto de jogador inteligente, né? E a gente tá atrás de trazer mais uns 3 ou 4 nesse nível aí pra gente brigar ter a capacidade, né, de brigar com todas as equipes, né? Que é o que a gente quer. É que a gente sempre, acho que como eu tô nessa área agora lá de fora, eu quero ter um time bom na minha mão, né? Como o professor Bruno quer ter, né? É o comandante da gente. A gente sabe o que a gente tem em mão. A gente quer algo mais, que é pra nós chegar no nosso objetivo, né? A gente até comentou também com o Osh, que é do Cariri Futebol Clube, e agora você que é aqui do Guarani, a gente vai ter uma das séries B do Cearense mais disputada, né? Equipes muito equiparadas, né? Claro que alguns podem sobressair sobre as outras, mas o que vai valer mesmo é dentro de campo, né? Eu acho que vai ser uma série B mais difícil, né? Eu já joguei e agora como auxiliar. Acho que vai ser uma série B mais difícil. É o que você falou, umas vai sair, outras vai... Né? E o que eu estou dizendo, aqui dentro do estado do Guarani tem um nome dele a zelar. Né? Tem história dentro do campeonato. E é isso que a gente está lutando, está brigando, a gente está atrás de reforço. Reforço o quê? A gente está atrás daquele que venha já pronto, né? Eu tô dizendo, os caras estão terminando do estadual agora, a gente tem mais 3, 4 nomes para trazer. Se nós conseguir trazer, até formar uma equipe boa, competitiva, para nós competir e chegar ao nosso objetivo. O técnico do Guarani, ele é daqui mesmo? É de Fortaleza. Porque ele hoje mora em João Pessoa, né? É um cara novo, estudou, né? Desde 22 anos que ele estuda, né? Isso daí teve uma passagem para outros clubes aí. Um cara baita de um profissional, muito dedicado. A gente senta de frente ao computador, como nós vamos olhar no relógio, é 9 horas da noite, 11 horas da noite, isso a gente é trabalhando tática, trabalhando naquilo, olhando adversário, como é que a gente vai jogar, o que a gente tem em mão para o jogo, entendeu? O cara é muito focado. Ele nunca atuou no futebol cearense? Como treinador? Acho que não, acho que é a primeira vez. Primeira vez, né? É. Vamos conhecer o brevemente. Assim, teve alguma parte, você já falou que no seu auge você tinha aquela autoconfiança, vou fazer isso, o corpo obedece, ia lá e concretizava. Em relação ao inverso, já teve alguma parte que você entrou em campo, não vou dizer que você gelou, mas você deu uma... Teve algum time, alguma partida? Acho que foi o segundo jogo no Fortaleza, né? Estreiei fora contra o Águia do Marabá, não fui bem, tão bem, aí quando voltei pra dentro de casa, eu tinha pegado uma caixa assim, né? Tinha pegado o Rumeirão, já em São Paulo as torcidas não são grandes, né? Do interior. Aí como eu vim, cheguei em Fortaleza, quando a gente entra no PV, o PV lotado, aquela coisa, só desse tamanho, dá aquela tremida. Né? Aí também não fui bem contra o Santa Cruz. Aí, pô, eu vou sair. Série C. Rapaz, eu vou sair, aí a gente pegava o Luverdense em casa. Aí voltamos. No Redense, aí o Vicky pegou e disse, não, vou entrar com o mesmo time. Aí quando foi no ponto o Verdense, aí eu fiz 2 gols. Aí daí o frio da barriga deslanchou, foi embora. Aí, mas como um empate, né, que você sente,
cara que não é acostumado, você entra dentro de uma arena, vê aquele negócio ali, ou você sobressai ou você dá uma queda. A minha foi a queda, né? Mas depois, na segunda eu já tive mais autoconfiança, né? Já mais mentalmente, já preparado. É tudo o que você viver, né? Dentro do futebol. Eu só vivi aquilo em casa. No Ribeirão Lotário, quando eu fui para São Paulo, dava 1.000 pessoas no estádio, não tinha cobrança. Já no Fortaleza era outra coisa, a cobrança era dia a dia, era presidente, era diretor. Torcida. Era torcida. Na chegada a gente tinha perdido o título pro Ceará, com o gol de Felipe Azevedo. Eu tava chegando de São Paulo, chegando do Oeste para disputar a Série C, a gente tava perdendo o título. No outro dia eu vou me apresentar com 3 mil torcedores querendo quebrar o clube, querendo fazer tudo. Será que foi minha chegada? É um detalhe, aí, né? Já para conviver com aquilo. Aí também acho que também mais psicológico também. Sim, abalou um pouco, abalo, né? Você conviver aquilo, né? Mesmo você não tendo culpa, mas tá seus companheiros ali, né? Não joguei, não tava acabando de chegar. Teve esse impacto, mas depois do terceiro jogo, em diante, eu faço um gol de pau. Mas esse impacto teu foi mais na questão da ansiedade de ter pego esse estádio lotado. Mas em questão de adversário, teve algum time assim que você foi enfrentar e disse, pô, os caras são fera. Acho que o São Paulo e o Santos. A gente já sabia que... O caldo era grosso. É. Eu vou contar a história aqui do Guarani de Campinas. A Rocha. Eu conto aqui toda. Chega no Guarani, né? O treinador é o Ajó. Já me leva e teve no Botafogo, me leva pro Guarani, né? Aí chega pra jogar, já pega o Santos. Aí era Robin, André e Neymar. Aí o Meio Ganso, Elane e Arouca. Só isso. Aí Pará, Léo, Duval, Edu Tassena e Rafael, o goleiro. Aí ele começou. Lucas pega Neymar. Anderson pega. Pega André. Felipe pega. Felipe não. Anderson pega. Pega Robin. Aí eu lá atrásinho, eu digo, ninguém vai pegar o Ganso, não, é? E o Elano, que é o criador deles. Fica, tá errado, professor. Tá me lá atrás, aí. E o Ganso, ele só anda. O professor bota isso no pé do Ganso. Ah, o Ganso só anda. Pega esses 4 aí que nós resolve. E você morre com o Pará lá. Até o final. Aí do outro lado era o Luquinhas, o ponto aí. E você também morre com o Léo. Tá bom. Com 3 minutos, ou com 10 minutos, tá 3-0 pro Santos. O Ganso aqui, ó. Desastre. Disse Neymar e Robin, foi nos facão, né? Eu chamo de diagonal. Só empurrando. 3-0 aí. Contamos o primeiro tempo, 4-0. Aí quando voltou no vestiário, ele disse: quem eu mandei marcar o Ganso? Ninguém mandou marcar o Ganso aqui. Ó, Luca, agora você pega o Ganso, viu? Até o final. Aí eu disse: agora não tem mais jeito, não. Já tá animado. Segundo tempo, aí os cabos 5-6. Aí ele grita: fecha a casinha. Aí nós disse, nós fechamos, os caras estão pulando, eu não tenho nada, agora não tem nem possível. Vamos 8-1 lá dentro da vila, acabou. 8-1. Eita, naquele time não tinha igual não, o time do Santos. Rapaz, não. E o Guarani era um time bom. Não, nosso time era um time massa, a gente tá descendo, brigou pra subir tudo, o Guarani de Campinas. Mas foi um dia que deu tudo errado, então. Nesse dia foi o dia que só não marcamos o Ganso. Só marcaram o Ganso. O Ganso voando, cara. Mandou marcar todo mundo e esqueceu do Ganso. Ele tava adivinhando o futuro do Ganso hoje, né? Hoje no Fluminense ele não joga essas coisas. E o Robinho foi naquela volta, né? Na volta dele, né? Voltou pro Santos, pegou o Neymar. Aí já foi em 2012. 2012, rapaz, é. Não, 2011. Não. Segundo semestre de 2011. 2010 ganharam a Copa, o Campeonato Paulista, né? 2011, já foi a volta de Robinho, 2011, segundo semestre. Uhum. Ele foi o campeão Libertadores também, foi? 2011. Ele foi o campeão Libertadores, Paulista e, se eu não me engano, Copa do Brasil. Era um time massa, cara. Os caras. Massa. Show de bola. Era bem entrosado. A gente quer já agradecer a você, mas antes da gente concluir. Projetos, né? O futuro. Falamos muito do Assisinho aqui, ex-atleta, né? Agora o Assisinho como comissão técnica do Guarani, né? Auxiliar. E qual o seu sonho ainda dentro do futebol? Né? Quais são os seus planos? Quais são as suas metas ainda que você quer trilhar agora como nova profissão? É o que sempre que eu falei, né, desde o início aqui, sempre como
boto um objetivo na minha vida, eu quero conseguir, né? Quero. Tô me dedicando o máximo pra fazer o mesmo sucesso que eu fiz como jogador, agora como auxiliar. E eu tenho um sonho, né? Isso é de mim mesmo, lá daqui a uns 3, 4 anos, não agora, imediato. Não. Eu quero se preparar pra isso. Cada vez. Quero, né? Estudar, quero. Quero ter a capacidade, quero pegar outros treinadores mais experientes, quero, entendeu? Quero ter uma. Quero ter tipo um trampolim, entendeu? Pra mim chegar lá na frente e tá preparado. Porque eu acho que você não adianta você dar um salto que você não vai alcançar. Uhum. Né? Como aconteceu muitas vezes aí com muitos ex-atletas, né? Que tentaram, uhum, não conseguiram. Né? Já partiu pra outra área, partiu pra ser gerente de futebol, até isso, até aquilo. Comentarista, né? Comentarista, né? Eu tenho essa exceção, se não der certo também, vou procurar outra área, mas eu quero estar no meio do futebol. Dentro do futebol. Quero estar dentro do futebol. Só ser treinador de futebol. É, o meu objetivo é, dar, é aprender muito como auxiliar, né? E eu acho que pra mim é assim, né, cara? Auxiliar, você ser um auxiliar dentro do clube hoje, como o Guarani ou então o Osso, acho que os dois treinadores auxiliar, é bem dizer que é quase do mesmo pensamento, entendeu? Uhum. A gente não pode pensar um diferente do outro. Não. E meu pensamento, eu acho que pegando o Bruno agora, né? Que sempre disse que tinha vontade de pegar um cara parando, né? E ele já me pegou parando. E nossa convivência e nossas ideias bate, né? Bateu a estratégia de jogo, né? Que eu já vinha mentalizando, assisto muito um jogo, né? Acompanho muito futebol europeu. É, sou muito fã do futebol da Europa, né? Como que eu aprendi com o Diniz, né? O Diniz trouxe essa ideia de goleiro jogar com os pés, já que na Europa já era bem antigão. E aí eu. E que bom que o seu pensamento. É, né? e como trabalhei. Como um gol com o Fábio, né? Isso, como eu tive como. É, tive contato de trabalhar com o Washington, com vários treinadores, né? E as ideias é muito pouca diferente uma da outra, entendeu? É mais em tratar de jogo. Você vê hoje o melhor treinador daqui do Brasil hoje, você vai dizer que é o do Palmeiras, né? O Abel Ferreira. Abel Ferreira, por quê? Porque ele é muito estrategista. Cada jogo ele tem estratégia. Ele sente muito tempo do jogo, o momento. Na hora de fazer uma substituição, do time atacado, o time ser mais compacto. É muito interessante. Isso é que o cara tem que se preparar muito. Aí por isso é que eu não quero dar um pulo, entendeu? Eu quero se preparar, estudar, fazer. Tentar fazer o maior de curso que eu puder fazer durante esses 3, 4 anos que eu vou ficar como auxiliar, se Deus quiser. Tomara que nós consigamos nossos objetivos, né? Que é dar como dado essa sessão do Guarani, voltar o Guarani para a Série A do Cearense. E a gente sabe que o recurso que a gente tem é pouco, mas a gente vai brigar. Né? Tem umas ideias aí, o Bruno. A gente vai precisar só de umas 4 peças ali para a gente encaixar, se Deus quiser. Dá essa alegria para a torcida. A gente abriu uma caixa de perguntas para a galera, os nossos seguidores do Instagram. E eu recebi uma pergunta do João Newton. E eu queria te fazer. É, ele falou aqui que lembra muito da época que do Icasa, que você fazia gol e ia para o Alambrado comemorar com a torcida. Ele queria saber o que representa a torcida do Icasa no coração, no íntimo do Aceizinho. Cara, eu não estou na torcida do Icasa, como a do Guarani, né? Como a do Barbalha, como a do Prata, a região que eu tive a atuar, né? Sempre dei meu melhor. A do Icasa é porque foi onde abriu as portas para mim, né, cara? Eu tive aquela sessão na minha vida, né? Onde fui realizar meus sonhos. É, por isso é que a torcida do Icasa é mais identificada por causa dessa sessão, né? Comigo, né? Mas eu também tenho uma sessão muito boa com a torcida do Guarani, tenho uma sessão muito boa com a torcida do Crato, principalmente. A torcida do Crato até hoje grita meu nome, eu vou no estado. É, tem um legado muito legal na torcida do Crato, tem um legal aqui no Guarani. E no Icasa, né, cara? No Icasa ali, aquela sessão ali de 2010, eu acho que quando ficou marcado, né? Pra muito torcedor. Que o desejo deles era continuar na Série B e nós conseguimos deixar o time lá, que todo mundo dizia que a gente não conseguia, né? Foi o primeiro ano que conseguiu ficar, né? Ficar, né? Naquele ano era muito difícil. Por mais que a equipe fosse, né? Muito qualificada, né? Mas era uma das salários, né? Mais baixo, né? Era mais baixo. O elenco mais baixo, uns mais baixos, se não fosse o mais, né? Era o mais baixo, né? Falaram que era o mais baixo, porque a gente foi muito. Surpreendendo muita gente naquele ano, né?
Tinha muito time bom, que vem pra Juazeiro cá, e quebrava a cara. Era, veio Figueirense pra cá, a gente batendo, até o gol aqui foi do Firmino, que hoje foi no livro. Foi, 3-1, né? 3-1, aí vinha Bahia, foi 4-0 aqui, 4-2 lá. Nosso time era uma alta confiança muito grande. Esse jogo do contra o Figueirense em especial marcou muito, porque eu tava na arquibancada, e Xuxa já tem aquela identificação. Falta próxima área, já tem uma precisão muito grande. Precisão, e eu acho que eu ainda tenho nos meus arquivos lá em casa aquele gol filmado da arquibancada. Na hora que ele foi fazer a cobrança, eu comecei a filmar. Eu digo, vai ser gol. E foi. O cara era fora do normal. Não, naquele ano em especial. Ele fez um que? Acho que ele fez uns 5 a 6 gols de falta. Aquele ano. Quando o Bahia fez 2. Na Série B, né? Série B. Nesse daí contra o goleiro até era não sei o que, Michel Bastos, né? Era um goleiro muito bom. Nesse dia até o final fez 2 gols, André Nélis. 3-1 pra gente. Inclusive, naquela Série B, vocês enfrentaram outro cara também que tá aí na sessão hoje, o goleiro do Palmeiras, o Everton. Ele era o goleiro da Portuguesa, se não me engano. Fiz 2 nele nesse dia. Fez gol e goleiro de Copa do Mundo aí. Lembra dele, o Everton? Ganhamos de 3-1. Fiz 2 gols, fiz um gol aos 44 e fiz um gol aos 47. Fiz até um cavadinha. Esse jogo foi virado, se não me engano, né? Não, nós saímos ganhando com o gol de André Nélio. Eu dou o passe de cabeça. Aí ele faz o gol de barriga. Aí aquele desce lá dentro do vestiário. Aí os caras, André Nélio foi embora, o repórter. Aí o cara sempre sobe de novo. Aí no finalzinho, Zé Gol, que é Zé Carlos, né? Empatou pra Portuguesa. Aí em seguida, eu viro em cima do Domingos. Aí solto um pompo sem asa, né? Golaço. Tufa, aí 2-1, aí em seguida ele sai pra dar uma bafa, ele sai pra empatar, aí abre, aí Xuxa pega a bola no meio, deixa na cara do gol, eu domino, dou mais um tapa, aí faço a mesma que vou soltar o pé e... Só a cavada. Uma cavadinha por cima. Lembro bem. Ele hoje tá sonhando com esse gol aí. Até É igual o amigo disse, gol é difícil, né? A cabecinha. A gente brinca que gol é difícil, né? Que no futebol, né? A alegria do ser pistado é ver o gol, né? Exatamente. O gol é difícil. Isso mesmo. Show de bola. Mas e no teu atual clube como nova função, né? Mas no Guarani, teve algum gol que marcou quando o atleta? Acho que foi 2018. A gente tava brigando pra não cair. Eu tava até com proposta pra sair, era pro Brasiliense. O Tiradente, e casa e Tiradente, ou Guarani e Tiradente, eu acerto faço um gol sem ângulo, faz sem ângulo, solta um, até aquele vezinho da trave, né? Matou a coruja. Na antiga, né? Hoje não tem não, na antiga. O vezinho da trave, 2-2, aí a bola sobra. Quem dá o passo pra mim, até o da Silva, que tá hoje no Guarani, dá o passo pra mim, eu domino ela sem ângulo, eu digo, vou soltar o pé, não sei pra onde ela vai. Soltei o pé, ela desce assim, a bicha bate na coruja, pendura e cai. Toma. Gol ali, aí foi onde nós escapamos da zona de rebaixamento, acho que esse gol aí ficou marcado no Guarani. Esse no Guarani, mas na sua carreira em geral, qual gol que você considera mais bonito? Cara, eu tenho alguns? Três. Tem um aqui em Casa e Bahia, é de esquerda, fora da grande área. Tem um que é Fortaleza e Guarani. Eu pelo Fortaleza, também de esquerda, fora da área também. E tem um que é Ceará e, se eu não me engano, é Ceará e Bahia de Feira. O Fluminense de Feira, que eu dou uma tapa, corto pra dentro também, aí bato de longe, ela cai assim. Caiu. Esses três aí é que eu acho mais bonito. Mas tem esse da cavadinha, né? Tem vários, né, cara? Em termos de importância, qual o gol mais importante da sua carreira? Não importa se foi um chutaço, se foi de barriga, se foi... Assim, pra mim, eu boto aquele do Santa Cruz, né? Santa Cruz com 80 mil pessoas. A gente tinha que ganhar o jogo. Aos 47, a bola sobrou pra mim. Aí... eu tive a felicidade de acertar um grande chute, fazer o gol, né? Ali pra mim foi o gol mais importante, né? Seria o que o cara tirou o doce da minha boca, né? Que era da final de cabeça, né? Covardia aí. É, mas pra mim, importante assim mesmo, né? De ficar marcado, pra mim foi aquele do... A torcida já tava gritando, já tava classificado e tal, pai, finalzinho, bola sobra. Insistir nessas perguntas por curiosidade.
Você como atleta, qual foi o zagueiro mais difícil que você enfrentou? O cara que mais pegou no teu pé e você não conseguia... Eu acho que no meu carro, assim, né? Eu tinha muita velocidade, né? Era rápido, muito habilidoso. Mas, assim, o que me deu mais trabalho, né? Joguei duas vezes contra ele, foi o Miranda. Que hoje tá no São Paulo, né? São Paulo, teve também o Castan, também na época... Me deu muito trabalho também. Assim, trabalho de me marcar. Aquele Sim. cara que era chato, de recuperação boa, entendeu? E tem zagueiro que você passa, ele já joga a responsabilidade pro outro, né? Que tá na cobertura. Mas eles não. O Miranda, eu dava uma tapa, o cara tava no meu calcanhar de novo. Eu dava outra tapa. Sabe tarde, usar atalho do campo. É, e eu ia de novo. Mas nesse dia nós ganhamos 2x0 do São Paulo. É, contra o Corinthians foi 0x0. O Castan também me deu muito trabalho também. O zagueiro, né? Teve também o Luiz Gustavo, Luiz Otávio. Luiz Otávio, que hoje também, está no Ceará. Que deu muito trabalho também na Série B, se batendo. Um cara muito de recuperação. Assim, eu achava chato, assim, né? Que eu era veloz, né? Tem zagueiro que tem essa capacidade e velocidade também. Eu dava tapa, né? Tem zagueiro que eu dava tapa, os caras não me achavam mais. Mas tem zagueiro que eu pensava que eu tava me acompanhando. No pé. Aí você citou esses aí, em relação ao Castan e o Miranda. Em questão de qualidade, né? Qualidade. Mas e zagueiro maldoso? Qual foi o pior, assim, que você... Acho que o Domingo. O zagueiro jogou o Palmeiras. Santos. Aqui ele levou um azar, né, comigo, né? Aqui eu abri o supercine dele. Aí, lá no Guarani, Campinas, ele deu uma entrada em mim, quase quebrou minha perna. Fiquei 3 meses sem jogar. Mas eu digo maldoso... Mas aquele cara que não gostaria Chega de perder, mais... né, cara? Aquele cara competitivo, entendeu? Teve até a briga dele e Diego Souza, né? Que um se desafia o outro pra se encontrar e tudo, né? Ali era bom que era dois tanques, né? Eu não dava, bem menino, como é que eu ia marcar um confronto com ele, né? Tinha como, né? Uma parede. Mas, maldoso, né? Comigo só teve essas duas entradas, né? Um eu subi, bateu nele, abriu, e nesse jogo contra o... Foi São Caetano, ele pelo São Caetano e eu pelo Guarani. Acho que também mais felicidade também. Ele deu um carrinho e eu cheguei primeiro que ele na bola, né? Dei a tapa, meu pé ficou apoiado, meu pé virou. Fiquei 3 meses parado. Fiquei 9 jogos fora, não pude atuar, né? Mas um cara competitivo, um cara muito... A pergunta passa mais pela questão da tua qualidade, né? Que tu, quando atleta, era aquele jogador mais rápido que ia pra cima, então a chance de levar uma pancada é maior. Já o centroavante, ele é marcado mais próximo ali, não tem tanto esse contato físico como o ponta tem, né? E aí também ele já espera já, né? O centroavante já espera o contato, né? Eu não esperava, não era o cara de contato. Eu sempre recebia bola, muito procurava o espaço vazio, né? Aí já era rápido, eu vou pegar o espaço vazio. Os caras tinham que te caçar. Aí também, como era pra parar, também só parava na porrada, né? Tempo bom. Mas é a realidade. A gente, é o que eu digo aos meninos, eu digo, vocês têm que estar com a cabeça de vocês. É pensar alto que acontece. As coisas acontecem. Já teve alguma discussão com algum jogador? Seja da tua equipe ou da equipe adversária? Ah, da minha equipe teve poucos. Agora adversário demais, né? A minha equipe teve eu, Samuel Xavier, eu e o próprio Ricardinho, né? Eu e o João Marco. Eu e o João Marco a gente foi expulso no clássico, né? Clássico Ceará e Fortaleza. Eu pelo Fortaleza, o João Marco pelo Ceará. Aí essa aqui foi uma coisa boa também, né? Eu fui expulso com o João Marco. Aí nós estávamos dentro de cama querendo se bater e tudo. Aí chega o juiz, o Gerardo, que deu a palestra pra gente, com o nome dele, que dá a palestra pra gente lá. É, que falou agora aí das novas regras. O Almeida, filho. Foi, expulsou eu e João Marco. Aí tal, nós saímos discutindo, chega dentro do vestiário, nós quase se pega na mão. aí os caras separam no corredor do PV, é um do lado a lado, né? Aí nós descendo junto, aí quando nós se batemos lá embaixo, aí os segurança separou e tudo, aí descendo. Mas quando foi no dia 2 de dezembro, pá! Chego no Ceará, que é o primeiro cara que eu encontro. João Marcos, de cara. Agora eu quero ver do meu lado, contra mim. É um cara, gente boa, parceiro, irmão que eu fiz no futebol também, o João. Depois, né? Depois da. Depois a gente. Mas aí, dentro do clube mesmo, foi só. Mas a briga entre a gente é briga mais. É mais pra acertar mesmo, sabe? Mais aquela discussão de um mandar pra aquele canto, outro isso, aquilo outro. Mas dentro do vestiário depois, se abraça.
Uhum. É competitividade, a gente não quer perder, né? É, sabe. Não quer ganhar, né, na verdade. Agora, né? Com o outro não, com o outro já é negócio mesmo de sair na mão e tudo, mas... Até porque se acaba a cobrança, né, esse tipo de cobrança dentro do, né, do próprio elenco, eu acho que cai de rendimento também. Não sou atleta, longe disso, mas eu acho que um elenco que não tem cobrança e que não tem um ou outro líder que vai puxar ali, isso tá errado, vamos correr mais, eu acho que tem que ter, né? Tem que ter, no mínimo, dentro de campo tem que ter uns três lideranças, né? Aquele cara que não deixa tu quieto, não deixa tu em paz, é gritando direto, te orientando, motivando. Ali motivando, perdeu, aplaudiu, perdeu a segunda pauta de novo, corre pelo cara pra depois reclamar, né? A gente tem que ter essa motivação. Quem foi o não sei, capitão, mas o cara mais de liderança que tu jogou junto? Capitão, junto. Teve o Wesley, né, no Fortaleza, e teve o João Marco no Ceará. Os caras eram muito... Teve o Thiago aqui no Icasa, né? Os caras uma liderança monstra, né, dentro do nosso elenco, mas a gente sempre dizia, um capitão não é só um, são vários dentro do elenco, né? Como o Tite fala, né, ele gosta de estar passando a faixa de capitão para um, para outro, né, para ter aquela liderança de campo, né? Acho que a liderança de campo é sempre, cada um tem sua liderança, é você sempre tentar motivar o seu companheiro que está do lado. Se ele perder duas bolas, você der dois gritos nele, a tendência dele é fazer isso. Se ele perder duas e você motivar ele, a tendência é ele subir. Era qual os caras faziam comigo, ó. Tu perde 10, mas se tu de dar 10, tu passar um, tu vai deixar uma lá dentro. A gente sempre, troca muita ideia sobre isso. A gente se cobrar era isso, ó. Vamos correr um pelo outro, porque uma hora um lá na frente vai decidir. E aconteceu isso muito comigo, né? Os caras diziam, ó, fica lá na frente paradinho, deixa que aqui eu marque. Lá na frente tu decide, era igual o Magneto no Ceará. Ele dizia, ó, velho, fica aí. Nós chamamos ele de velho. Uhum. Fica aí. E eu, Marim, e Luia Correia, e Sandro Manuel, e Ricardinho aqui, deixa que nós dá conta dos meninos que vem daí pra cá. Aí o Magneto, pô, fez em 7 jogos, ele fez 8 gols. Nunca tomou a Copa do Nordeste. Cara, se você tivesse entendimento dentro do grupo, se aquele cara for diferenciado, o cara tem que correr pelo cara. Eu acho igual a seleção hoje pelo Neymar, né? Se o Neymar, a seleção com o Neymar é uma, a seleção com o Neymar é outra, né? Uhum. A liderança dele é muito, muito grande, né? Eu acho, né? Dentro da competição. A liderança hoje do Neymar, eu acho que é muito técnica, né? A liderança técnica. Existe aquela liderança mais cabeça. Isso mesmo, né? É muito cobrado também, né? O cara mais cobrado, né? Pelo nosso torcedor brasileiro, né? E falando disso, assim, um ano de Copa, né? Você, como ex-atleta, ainda continua no meio do futebol, como você vê a seleção brasileira hoje? Chances de chegar até a final? Acha que é favorita ao título? Como que é? Hoje nós somos, se não me engano, nós somos a primeira do ranking. É. É isso? É. Tô muito confiante. Muito confiante mesmo. A gente sabe, que lá fora também tem umas predeiras, os caras não querem marcar amistoso com a nossa seleção já. Acho que tem um respeito pela seleção, né? Mas eu acho que hoje nós estamos entre as três para ser campeão. Nesse final nessa reta final aí de eliminatórias, apareceu muita surpresa boa, né? Os moleques. Acho que o Antony, Rafinha, Vinícius Júnior e Ascensão no Real Madrid. Acho Paquetá, que é essa mescla. Né? Faz um negócio bom. Muitos comentaristas, né? A gente que observa bem o futebol, a gente percebe que até deixou um pouco mais de lado Neymar ainda a pressão, né? Em cima todo do mundo Neymar. A seleção hoje com o Neymar funciona, né? Até porque alguns jogos que ele não joga, a seleção até joga melhor quando ele não joga. Ele não joga, e quando ele joga, o time tá mais solto, né? Então, mérito do Tite, né? Do grupo em si. Então também eu tô muito confiante, né? A gente percebe que a seleção tá no bom caminho. Mas eis o problema. Toda vez que a nossa seleção, né, Cezinho, joga com um time europeu, aquela coisa da estratégia, da tática, né? Que queira ou não. O Abel Ferreira, que você falou, está no Palmeiras, tem essa liga da Europa, trouxe para cá e está dando resultado. Acredito que o Brasil aprendeu muito, né, nas últimas Copas, porque está perdendo sempre para equipes europeias. E a gente, esse ano, se Deus quiser, vamos quebrar isso, né? Tomara. Para cima dos caras. Assisinho, você é o nosso segundo convidado, né? Nosso projeto. E na próxima semana a gente tem um cara, não fala o nome, vou te mostrar aqui só pra você ver se tem peso, se você tem alguma história, mas não fala o nome do cara ainda. Queria que você falasse um pouco mais dele. Putz.
E aí, o pessoal de casa pode esperar o que desse rapaz? Ai, muita coisa boa, viu? Fenômeno. Diferente. Tive o prazer de jogar ao lado dele. Tive o prazer de conviver com ele. Tenho, né? Um cara muito humilde, um cara... Você jogou com ele em começo de carreira? Já parando, né? Tive o prazer de pegar aquele cara parando. Parou do meu lado. É, chorei. É um cara multicampeão, né? É um cara sensacional, como pessoa, um caráter monstro. É bom que o pessoal já vai pegando os adjetivos, né? Pra... É, pedir pra me citar o nome não pode, né? Ainda não. Mas tem todo o meu respeito. Dividimos quarto junto. Tive um prazer de jogar 6 meses com ele. Cara completamente diferente. Show de bola. Mas aí, ele é um nosso próximo convidado, mas a gente tá fechando a agenda, tentando outros nomes. Quem é um cara assim que você indicaria pra estar aqui, que tem muita história pra contar, resenha principalmente, tá, e de preferência da região, mas acessível pra gente conseguir trazer? Cara, de resenha mesmo, assim, né? Eu convivi assim no meio de futebol. Eu tenho o Cabal, né? Todo mundo fala do Cabal, né? Cabal, você vai estar aqui, viu, em breve. Você tá... Cabal, queremos você aqui. Eu vi as viagens lá de Cabal, era uma viagem todo dia rindo, cara. O cara é muito divertido, muita resenha pra contar. Cabal, aqui da região hoje, indicado assim pra mim. O Cabal tem... O Washington falou você agora também, né? Que é, bom. Tem o Raimundinho, né? Outro citado pela segunda vez. Os caras muito bom aí de resenha. Pra mim mesmo, de resenha mesmo, pra nós dar um bocado de risada, é o Cabal. Pois é, Cabal, você tá escalado. Vamos marcar essa resenha aí. Essa resenha aí. Muito gente boa. Você já tinha participado de algum podcast nesse formato? Não, é a primeira vez. É, parabéns pela organização. Pelo ter me recebido bem. Aí... As portas estão abertas para vocês. E nem comeu, rapaz. Ó, tem até um salgadinho aí. Você só falou, bebeu pouca água. Deixa... Tá nervoso não, né? Não. Rapaz. Castelo lotado, aí os caras dizem, já jogou Castelo lotado. Aí aqui tá pouco, né? Mas a gente agradece, né, a sua participação, né? E já deseja sucesso na sua nova carreira. Obrigado. Né, a gente agradece ao Guarani, ao Berg também, que está aqui conosco, né, por você ter aceitado o nosso convite, né, o João, o Fábio, o Berg e eu, nós estamos nesse caminho, nessa nova empreitada, né, da comunicação esportiva, e o podcast veio para ficar. E a gente quer contar com você também em outras oportunidades, né, e esperamos que você possa trilhar o sucesso aí na sua nova carreira. Tá, obrigado. Também que vocês consigam também os objetivos de vocês aí, esse novo empreendimento que vocês estão fazendo, né? Parabéns por tudo. A gente só consegue assim, né? A gente correndo atrás do objetivo. Na luta. E aí desejar boa sorte para na minha área, né? Conseguir meus objetivos e vocês consigam os de vocês. Ótimo. Graças a Deus. E antes das considerações finais, eu queria aqui mais uma vez agradecer ao Nildo lá da Multicotintas por ter acreditado no nosso projeto, né? É nosso primeiro parceiro, de muitos que virão, se Deus quiser, né? E agradecer de forma direta ao Nildo, que é o dono lá da Multicotintas, aos funcionários que receberam a gente bem, né? E é isso. Considerações finais, João? Beleza, só pedir pra galera aí se inscrever no nosso canal, curtir esse vídeo, dá muito trabalho pra fazer. Muito trabalho mesmo, a questão de correr atrás de convidado, essas coisas todas. A gente só pede que você curte, compartilhe esse vídeo, compartilhe nos grupos de WhatsApp e para disseminar essa ideia. A gente se inscreve no canal, né? Isso, se inscreve no canal. E fica ligado nas redes sociais, que nos próximos dias a gente vai ficar dando dicas dos próximos convidados, né? Exatamente. E é isso. E o próximo é fenômeno, hein? Olha aí, fica ligado. O homem é bom. Tem o nosso parceiro aqui, o Beck, se quer. Põe aqui a mesa, Beck, para o pessoal conhecer você aqui, né? Dar uma palavrinha, dar o tostão de sua voz, né? Bem-vindo, Beck Nascimento. Primeiramente, agradecer a Deus, né, por tudo, por essa oportunidade que colocou na minha vida de voltar a Juazeiro. Para quem não sabe, minha família daqui, meu pai, meu padrinho,
E a minha infância foi fora daqui, mas depois de velho, né, eu estou retornando para realizar alguns sonhos. Dentre eles, esse, né, de estar junto com vocês, né, realizando esse sonho do podcast, que era uma ideia que a gente já pensava, eu e o Marquinhos, quando trabalhávamos juntos, e aí a gente conheceu o João Neck, que já tinha tudo pronto, idealizado em mente, e a gente uniu essas forças para que a gente pudesse renovar e revolucionar o esporte. Agradecer a presença do meu amigo Assisinho, que é um cara que me fez muita raiva. Então, assim, eu não tenho vergonha de falar, eu sou torcedor do Fortaleza. E fez raiva e poucos minutos depois me deu alegria, né? Então, assim, só tenho a agradecer a Deus por tudo, por essa oportunidade, e dizer para vocês que eu fico nos bastidores mesmo, porque vocês são as estrelas do espetáculo, estão fazendo tudo muito bem, e em breve esse programa vai estar ganhando dimensões aí, quem sabe é o mesmo top assim da Renata Fã e o Denilson Show, né? Um quem sabe, beleza. Só uma correção, as estrelas são os nossos ouvintes, telespectadores, as pessoas estão acompanhando, viu? Verdade. E o nosso convidado, que é uma estrela, grande atacante, né? O Assisinho, e hoje trilhando aí a nova função. Então é isso, obrigado Berg, né, pela sua participação, por você estar conosco nessa empreitada, e nós vamos juntos, né, Neco, né, Fábio, toda vamos a equipe sim. aqui também do estúdio, vamos pra cima, como diz o outro, né, vamos pra cima, porque a gente tem tudo pra dar certo, e a gente quer contar, principalmente, com a presença das pessoas, acompanhando, compartilhando, e claro, por que não dizer, nossos patrocinadores, futuros patrocinadores que podem manter e ajudar esse nosso projeto. Abracem essa ideia, pessoal. Abracem essa ideia como a gente abraça. A gente faz isso de coração mesmo. E pra, não basta só amor. A gente não vive só de amor. É necessário que a gente tenha esse incentivo. Então, convida todo o empresariado de Juazeiro do Norte a investir no esporte, a investir no nosso podcast, para que a gente possa dar voz a todas as celebridades do esporte aqui da região. Mas que a gente possa levar o nome dessas pessoas para todo o Brasil e todo mundo. Obrigadão por tudo. Show. Beleza, aqui é futebol, né? Trouxemos o nosso técnico do Cariri, o Osta, agora o Assisinho. E a gente quer dizer a você que a gente também vai trabalhar, vai convidar pessoas também de outras modalidades, né? O esporte amador, né, Assisinho? Com certeza. Que antes de ser profissional, foi amador antes. E agora eu voltei, né? Vou agora. Foi Amador, campeão domingo. Hein? Campeão domingo lá, pelos mulambos, né? Nossa equipe. E a gente quer abraçar também as outras modalidades, sejam coletivas. Aqui grande parte é professor de educação física, né? E a gente sabe a importância do esporte como ferramenta de transformação da sociedade, né? O Assisinho hoje, que é um exemplo, está aqui conosco, né? Soube, né, ganhar a vida através do esporte, né? E que bom, né, Cizinho? Você pode até partilhar com a gente nesse final. Acho que sim, né, cara? Eu acho que você consegue realizar seus sonhos e consegue sua parte financeira dentro daquele objetivo. Acho que, vamos supor, né, várias modalidades, basquete, vôlei, tênis, você conseguir seu sonho e conseguir o seu meio de sobreviver dentro do seu esporte é a coisa melhor do mundo, Deus. É um sonho realizado, né? Acho que não tem outra coisa melhor. Diga a todo mundo, sonho realizado, mas como jogador, né? Eu sou realizado como jogador, consegui meus objetivos, agora eu quero conseguir, agora como auxiliar. Vai conseguir, sim. Vai conseguir, sem querer atrapalhar o programa que está sendo perfeito, né? E sem querer finalizar muito errado e muito nas coisas, eu queria só contar uma resenha do Assisinho. Que nós manda! Nós fomos fazer a pré-temporada no Jardim e tivemos a recepção calorosa e maravilhosa da cidade. Estivemos na fazenda do Dr. José Carlos Piancó, que é ex-presidente do Guarani, por sinal, e atual presidente do Jardim. E eu na resenha com o Assisinho. Assisinho, cara, tu teve lá em Fortaleza, teve aqui em Juazeiro, o que é que tu gosta mesmo? É da natureza ou é da praia? Ele, eu sou da natureza, eu gosto da tranquilidade, eu gosto de pescar. Ô, cara, bacana, parabéns aí, viu? Sinta-se à vontade, aqui na fazenda do doutor tem um rio, tem um riacho, tem açude, tem peixe, tem tudo. Aí lá vai Assisinho pescar, adivinha o que é que ele pescou? Um relógio. Daí foi
Olha aí, é resenha. É, isso aí vai ser verdade mesmo. Tem ouvido de tudo, o cara fala. Peguei o relógio. Obrigado. Essa daí. Obrigado, Berg. A consideração final aí com o nosso amigo idealizador, João Neco. Muito bem, pessoal. Agradecer a todo o pessoal que esteve aqui até o final, que acompanhou a entrevista até o final, a galera que curtiu aí, uma galera mandando mensagem também, muito obrigado mesmo, e agradecer ao Assisinho pela oportunidade de estar aqui conversando com você. É, para mim é um sonho realizado estar conversando com o ídolo do meu time de coração, com certeza. É, e muito obrigado, só isso mesmo. E pessoal, espero que vocês tenham tido um bom áudio. E aguardo vocês no próximo episódio. Aguardem, hein? Vem aí uma bomba. Valeu, pessoal. Obrigadão. Boa noite.